Em nome do Instituto Nacional de Ciência e Tecnologia, INCT Observatório das Metrópoles, damos as boas-vindas ao primeiro evento do Congresso O Futuro das Metrópoles e as Metrópoles no Futuro. Daremos início ao último dia do seminário O Direito à Cidade em Tempos de Inflexão Ultraliberal. Apresentamos hoje a mesa redonda número 11, sob o tema A Divulgação Científica e Seus Desafios Atuais, que contará com a coordenação da pesquisadora e coordenadora de comunicação e divulgação científica do Observatório das Metrópoles, Tuane Borba. Na parte das apresentações, a mesa terá a presença da coordenadora do Instituto Nacional de Comunicação Pública em Ciência e Tecnologia da Fiocruz, Luísa Massarani, da diretora da agência Bori, pesquisadora e jornalista de ciência, Ana Paula Morales, da diretora-presidente do Instituto Questão de Ciência e pesquisadora do Instituto de Ciências Biomédicas da Universidade de São Paulo, Natália Pasternak, e da professora e pesquisadora de Administração Pública e Governo da Fundação Getúlio Vargas, Gabriela Lota. Com a palavra, a coordenação da mesa. Olá, boa tarde a todas e todos. Meu nome é Tuane Borba, eu sou gestora da comunicação do Observatório. Queria dizer que para mim é uma honra estar aqui hoje, primeiramente por estar encerrando esse evento incrível, que evidenciou mais uma vez toda a excelência das pesquisas do Observatório das Metrópoles e contou com uma imensa mobilização de toda a nossa rede. Então, é um privilégio realmente estar aqui e ainda mais por estar nessa mesa na companhia de mulheres tão incríveis, que desempenham um papel fundamental para a ciência brasileira, seja enquanto cientistas, seja enquanto divulgadoras da ciência. Então, eu queria convidar muita felicidade para compor a nossa mesa hoje, para promover o nosso debate, a Ana Paula Morales, cofundadora da agência Bori. Boa tarde, Ana, seja bem-vinda. Olá, Tuane, obrigada, viu, pelo convite, é um prazer estar aqui. A gente que agradece. Luísa Massarani, do INCT, de Comunicação Pública da Ciência e Tecnologia. Boa tarde, Luísa, obrigada pela sua participação. Boa tarde, Tuane, um prazer imenso estar aqui com vocês. A Natália Pasternak, do Instituto Questão de Ciência, membro honorário aqui do Observatório. Boa tarde, Natália. Boa tarde, Tuane. Obrigada pelo convite. Realmente, para mim, é um prazer especial. É a casa final da minha mãe. E a Gabriela Lota, da Fundação Getúlio Vargas. Boa tarde, Gabriela. Obrigada. Seja muito bem-vinda. Boa tarde. Um prazer estar aqui com essa mesa de mulheres tão incríveis, né? Pensando e fazendo ciência. Muito bom. Sim, obrigada a todas vocês. E além desse agradecimento aos nossos convidados, eu também queria agradecer a equipe da organização desse evento. Foi um enorme esforço coletivo colocar isso de pé em tão pouco tempo. Então, também faço uma saudação especial aqui a Thaís Velasco. E eu queria agradecer as minhas companheiras da comunicação, a Laura Peckman, que está aqui no apoio técnico de todas as transmissões desse evento, a Diane Lemos, que é a voz do nosso cerimonial e do boletim em áudio, e também a Luiz César Ribeiro, que é o coordenador da nossa rede, por toda essa confiança e entusiasmo com o nosso trabalho da comunicação. E, por fim, mas não menos importante, todas as pessoas que têm nos acompanhado aqui desde o dia 5 de abril nesse evento. Então, muito obrigada a todos vocês que estão aqui nos acompanhando. Eu vou fazer agora também o meu momento youtuber, pedir para vocês deixarem um like no vídeo, se inscrever no canal caso não sejam inscritos. E, claro, compartilhe esse vídeo depois com aqueles ou aquelas que vocês acham, né, que vão se interessar por esse tema tão importante da divulgação científica. Antes de passar a palavra para as nossas convidadas, eu queria fazer uma breve apresentação com o objetivo mais de ilustrar um pouco da nossa concepção e prática de divulgação científica dentro do Observatório.
desde a sua criação, o Observatório tem se preocupado sobre como inserir na pauta da opinião pública os temas sobre urbana e metropolitana, então como colocar também o conhecimento produzido enquanto, né, um conhecimento para a ação, e claro, além de reflexões críticas sobre a sociedade e o seu funcionamento. Isso reflete na própria linha 4, né, do nosso programa de pesquisa, que essa preocupação se expressa em ações de extensão, que inclusive foram abordadas aqui na mesa 2 do evento, mas também através dessas atividades de comunicação e divulgação da ciência. A Lara já está aqui projetando. Bom, então, eu queria fazer brevemente um apanhado nesses objetivos de maneira um pouco mais sistematizada. A nossa atuação, ela se confunde um pouco, né, algumas questões de divulgação científica, de assessoria de imprensa, ou própria comunicação organizacional, então a gente tem um mix aí de questões, mas, em suma, esses seriam os 4 principais objetivos que a gente toca aqui na comunicação. O primeiro deles é divulgar o que é produzido pelo Observatório, então, de maneira muito direta e concreta, nós somos uma rede que produz muito, de uma maneira muito contínua, esses conteúdos científicos, então, constantemente a gente é demandada a divulgar e apresentar a produção dos quase 300 pesquisadores e pesquisadoras da rede. O segundo objetivo é integrar e engajar esses pesquisadores e pesquisadoras que estão formalmente organizados através dos núcleos, então, esse formato de instituto virtual, ele demanda um constante esforço de engajamento e integração, que não se limita a, né, a comunicação, mas tem um importante papel. Um terceiro objetivo é influenciar o campo do planejamento urbano e regional, inclusive na sua interface com outras disciplinas, como arquitetura e urbanismo, demografia e economia. E eu destaco aqui as nossas revistas científicas, a Cadernos Metrópole e a E-Metrópolis, que são fundamentais para a construção e manutenção dessa referência no campo. E, por fim, esse objetivo de incentivar, reforçar a relevância do debate metropolitano para o desenvolvimento nacional. Então, isso vai ficar muito evidente através dos exemplos, das ações que eu vou ilustrar mais à frente. Mas o exemplo do IBEL, por exemplo, é perfeito para ilustrar esse objetivo, né? Na medida que que o índice de bem-estar urbano, para além da sua importância de pesquisa acadêmica, sendo até hoje uma referência importante nessa área de estudos, ele promoveu um debate sobre o que as cidades, o que os grandes centros urbanos devem propiciar para as pessoas em termos de bem-estar urbano, em termos de condições materiais de vida para os cidadãos dessas metrópoles. Deixa eu passar aqui. Todos esses objetivos, né, então, eles são pensados considerando como público-alvo dois grupos prioritários. O primeiro são professores, professoras, pesquisadores, pesquisadoras, enfim, esse corpo acadêmico de graduação e pós-graduação, especialmente vinculado ao campo do planejamento urbano e regional e as suas áreas afins. Um segundo grupo são atores que têm incidência sobre políticas públicas relacionadas ao urbano metropolitano. E aí a gente está considerando não só aqueles formalmente responsáveis pela sua formulação, como gestores públicos, funcionários públicos, mas também atores como organizações da sociedade civil, coletivos urbanos, movimentos sociais, que exercem pressão no sistema e no sistema político e influenciam a formulação de políticas públicas e a alocação de recursos. Deixa eu passar aqui. Bom, então a gente começa ilustrando aqui um pouquinho dessas ações, o meu vídeo até já começou antes do que eu esperava. A gente coloca aqui como o principal canal de divulgação hoje do Observatório é o seu site principal. Esse site já passou por várias mudanças desde 2006, quando ele foi criado. Essa última atualização ela foi feita no ano passado e a gente buscou repensar principalmente a página principal e algumas funcionalidades. Então aqui na página principal a gente quis destacar, por exemplo, através desse mosaico, os constantes conteúdos produzidos pela rede. Então, essas notícias são as 5 principais que saem no boletim, então elas são atualizadas semanalmente. Em seguida, aqui a gente quis dar destaque, né, que apresentando a nossa rede, apresentando a sua abrangência e nos situando enquanto integrante desse importante programa que são os Institutos Nacionais de Ciência e Tecnologia. E aqui, então, a gente tem um mosaico com todos os 16 núcleos do observatório. A gente tem um destaque aqui para um projeto que recentemente entregou resultados intermediários, que é o projeto de regimes urbanos.
E a seguir a gente vai ter, então, conteúdos produzidos pela rede em diferentes formatos que a gente tenta explorar. Os artigos semanais, que trazem essa questão da opinião de especialistas, num formato menos acadêmico. Depois a gente tem aqui chamadas, entrevistas e eventos. A gente destaca, claro, as nossas revistas científicas, que eu já mencionei, a Cadernos e a Emetrópolis, as suas edições mais recentes. E a gente vai ter aqui o YouTube, e os seus vídeos publicados recentemente. E aqui o cadastro no boletim. Bom, essa também é outra funcionalidade do site que a gente atualmente trabalhou em cima, que é uma biblioteca digital que contemplasse, além de livros, também teses e dissertações, artigos científicos. Enfim, a gente queria juntar toda a produção bibliográfica do Observatório através, né, de um canal só, de uma busca só. E só para ilustrar também a importância desse canal, o nosso site, no ano passado, ele foi visitado por mais de 300 mil pessoas. Então, a gente tem uma média de 30 mil visitas por mês, configurando, consolidando aí esse canal do site realmente como um importante canal da nossa divulgação. Essa atualização do site principal, ela também se insere num projeto mais amplo de padronização da identidade visual do Observatório na web. Então, nesse sentido, o site da coleção Transformações na Ordem Urbana, que traz o resultado do nosso INCT anterior, ele também está de cara nova. Tudo foi atualizado, revisado, agora é possível baixar, né, os 14 livros da coleção, pesquisar por temas, por autor, autora, e também algumas análises. O site do IBEU também passou por uma atualização, a gente se dedicou mais aqui em como comunicar alguns conceitos, algumas classificações, e destacar a toda a ampla gama de material que foi produzido nesse projeto. Então, como opção de download, não tem só livros, tem tabelas, mapas, shapefile, e também tem uma apresentação um pouco mais dinâmica dos dados, né? Então, essa pesquisa trouxe muitos dados, tem ranking, tem gráficos, tem mapas. Então, a gente se preocupou em deixar a consulta aos dados um pouco mais interativa dentro do site do IBEU. E aqui, o site das nossas revistas científicas, né, que eu já mencionei. Os sites, eles ficam, a gestão deles, sob responsabilidade das equipes editoriais. Então, nesses sites, além de consultar as edições, as revistas, também é possível submeter artigos, e no caso da Emetrópolis, né, que tem uma perspectiva um pouco mais transdisciplinar, também é possível submeter outros formatos de produção, como resenhas, entrevistas, ensaios fotográficos. E aqui a gente tem o nosso boletim semanal, a nossa newsletter. O boletim, ele foi criado em 2007, então a gente já está na edição 679. A gente entrega esse conteúdo para uma lista de mais de 6 mil e-mails cadastrados. E muito recentemente a gente conseguiu pleitear o registro ISSN. Então, todas as edições, incluindo as anteriores, agora contam com esse número serial. Por isso também a inclusão no site do Observatório de um repositório digital do boletim. Então, lá vocês conseguem acessar as edições a partir de 2019 do boletim. Infelizmente, não foi possível colocar todas as edições. Mas isso ajuda para referenciar, né, seja como possíveis consultas, seja inclusive em referências dentro do Lattes, é uma questão importante que a gente conseguiu trabalhar melhor nessa nova versão do site. A gente distribui o boletim também no formato de áudio desde 2019. Então, o resumo das notícias do boletim é feito pela Diene, que também é responsável pela gravação. E esse áudio, junto com o link do boletim, com uma imagem ilustrativa, ela é distribuída através do número da coordenação nacional, no WhatsApp e no Instagram. E agora a gente também tem uma novidade super recente, saiu o resultado de um edital na sexta-feira, e a gente vai integrar agora a grade da programação da Rádio UFRJ. Então, a gente está muito chique, o boletim áudio estará na Rádio UFRJ a partir de maio. Aqui embaixo eu quis ilustrar a questão de pautas e conjuntura, né, no sentido dessa preocupação que a gente tem tido de um maior alinhamento entre esses conteúdos, principalmente esses, como artigos os artigos semanais, os artigos de opinião, que eles têm esse alinhamento com a pauta, com a conjuntura nacional. E a gente tem aqui alguns exemplos, é claro que, como foi, esses exemplos são de 2020, a temática também dentro do Covid, coronavírus, enfim. Essa série, por exemplo, do coronavírus, resultou em mais de 30 textos sobre o tema, contou com uma ampla mobilização da rede, assim como esse dossiê, As Metrópoles e a Covid-19, que foi uma parceria com o Fórum Nacional de Reforma Urbana.
Então, a gente teve 13 análises locais, 3 análises nacionais, sobre que analisaram as iniciativas do poder público, né, no enfrentamento da pandemia. E a gente também tratou das eleições municipais, os impactos para cidades e para a governança metropolitana. Então, aqui tem um pouco essa ilustração de temas alinhados com a conjuntura que a gente buscou trabalhar. Aqui são as nossas redes sociais, o Observatório está presente em todas elas. Então, no Twitter e no Facebook, a gente posta diariamente conteúdo a partir das notícias do boletim. Então, de segunda a sexta, às 7 horas da manhã, esse conteúdo é programado para estar nessas redes. Mas, para além dos números de seguidores, eu queria destacar também o enorme crescimento que o Observatório teve no seu perfil oficial dentro do Twitter, né? Então, lá, por exemplo, tem uma métrica de impressões que identifica o número de vezes que um tweet é visualizado. E em 2020, a gente teve um crescimento de 300% em relação a 2019. Então, a gente teve uma média de 31 mil impressões por mês, que foram o número de vezes que nossos tweets foram visualizados. Isso, claro, destaca a importância dessa plataforma enquanto fonte de informação e um aumento expressivo que essa importância teve em 2020, e também nos indica uma oportunidade de atuação, de divulgação nessa rede. Aqui no LinkedIn, enfim, a postagem de conteúdos ela é menor, o objetivo, de fato, é só possibilitar que os pesquisadores e pesquisadoras da rede possam vincular seus currículos ao perfil do Observatório, então tem um caráter um pouco mais institucional. E no YouTube, eu vou adentrar logo mais em alguns projetos que a gente organizou no ano passado, mas, em suma, a gente tem investido muito nessa plataforma, mesmo antes da pandemia, mas é claro que ele é um importante canal, principalmente nesse momento em que a gente tem limitação de encontros presenciais, né? E aqui a gente tem, mais recentemente, uma conta do Instagram, ela foi criada para divulgar o segundo congresso do Observatório das Metrópoles, que para além desse seminário que ocorre agora, ele vai se desdobrar em outros eventos ao longo do ano. Então, a gente vai, né, refletir, planejar sobre como melhor utilizar esse canal, que de acordo com os objetivos dessa plataforma. Então, contribuições são bem-vindas também. Aqui, então, eu vou citar rapidamente 3 projetos que a gente desenvolveu no YouTube em 2020. O primeiro é esse, Conheça o AM. Ele teve por objetivo, então, apresentar de maneira muito sucinta e menos formal as nossas pesquisas. Os vídeos têm, no máximo, 3 minutos e meio. Foi lançado esse desafio para os pesquisadores que coordenam as pesquisas da rede, de como eles explicariam a sua pesquisa para o ou a motorista do Uber, né? Então, mas tem motorista que tem doutorado, tem mestrado. A gente foi também provocada nesse sentido, mas para além dessa questão, né, do nível de escolaridade, do nível de instrução, o que a gente queria era um pouco projetar aquela situação do cotidiano em que você acaba se deparando através de algum comentário, através de alguma pergunta, com temas que você, né, que nós pesquisamos, que encontram muito esse contexto no cotidiano das pessoas. Então, aqui estão alguns números do projeto, foram 9 vídeos contemplando todas as pesquisas da rede, e esses vídeos estão disponíveis aqui no nosso canal no YouTube. Outro projeto que a gente desenvolveu no ano passado foram Lives OM. Tinha por objetivo, claro, refletir sobre os desafios do urbano, os desafios do metropolitano diante do contexto pandêmico. Então, diante de uma enorme mobilização da nossa rede, a gente conseguiu organizar durante 2 meses lives toda semana, toda terça e quinta, às 5 horas aqui no YouTube. Foi uma experiência muito bacana, para além, né, dos objetivos já mencionados, mas aquele momento do início da pandemia, cheio de incerteza, isso significou também, de uma perspectiva mais subjetiva também, um abraço em toda a rede. Foi muito importante esse momento e a gente teve, enfim, um público muito bacana, uma participação e engajamento muito legal nesse projeto. Aqui tem alguns números dele. E outro projeto que a gente acabou também levando para o YouTube, apesar de ter feito as aulas dentro da plataforma do Zoom, foram as disciplinas nacionais. A gente ofereceu 2 cursos no ano passado. A primeira foi essa disciplina, né, as Metrópoles da Ordem Urbana Brasileira. Foi uma iniciativa colaborativa, contou com os 14 programas de pós-graduação que são filiados à rede do Observatório. A gente teve cerca de 200 alunos nessa disciplina e em cada aula foram apresentados os projetos da rede. O curso de extensão, as Metrópoles e o Capitalismo Financiarizado, também foi oferecido nesse formato online. Ele teve por base o livro que foi apresentado, inclusive, na mesa de ontem. E o curso também teve cerca de 200 alunos. Então, foram muito bacanas essas experiências também.
E esses três projetos que eu mencionei, eles estão aqui no YouTube, eles estão organizadinhos em playlists que vocês podem depois dar uma olhada e quem sabe também utilizar esse conteúdo nas suas atividades. E aqui eu queria destacar o clipping, né, algumas inserções que em matéria de veículos de grande circulação que a gente teve em 2020, então sejam referências a pesquisas do observatório, ou entrevistas com pesquisadores ou pesquisadoras da nossa rede. Isso demonstra, claro, a importância e a seriedade do trabalho desenvolvido pelo observatório e contribui fortemente para aquele nosso quarto objetivo, né, de colocar em pauta, colocar em debate os temas das nossas pesquisas. Eu queria ilustrar rapidamente aqui o Boletim de Desigualdade nas Metrópoles, que foi elaborado a partir de uma parceria do Observatório e a PUC do Rio Grande do Sul e o Observatório da Dívida Social na América Latina. Esse projeto ele foi coordenado pelo professor Marcelo, aqui do Núcleo Rio, e pelo André Salata, do Núcleo Porto Alegre. Eles coordenaram esse estudo que aborda as desigualdades de rendimento no interior das regiões metropolitanas do país. As duas edições desse boletim, elas foram matéria, né, do jornal Folha de São Paulo. Vários outros veículos reproduziram, nos procuraram para entrevistas, foram mais de 20 inserções. E, recentemente, o Jornal Nacional utilizou dados da pesquisa e também uma entrevista do professor André Salata, a partir do Boletim Desigualdades, fez parte, então, dessa série que foi apresentada ao longo de 3 ou 4 vídeos, se eu não me engano, no Jornal Nacional. Então, destacando, essas inserções são importantes para a divulgação do nosso trabalho, apesar dos desafios que a gente sabe que existe nessa relação de cientista e imprensa, e que eu imagino, né, que algumas das nossas convidadas vão abordar nas suas falas, especialmente a Ana Paula, que trabalha com jornalismo científico. Laura, pode então me encerrar, por favor, a projeção? Eram só esses slides que eu queria mais ilustrar mesmo minha fala. E a partir, então, desse apanhado geral das atividades e concepções, né, em torno da nossa divulgação científica, eu queria colocar um pouco das nossas inquietações sobre os limites, os desafios da nossa prática. Então, desde o ano passado, a equipe da comunicação, em todas as suas reuniões semanais, a gente debate, a gente traz algumas leituras em torno disso e que, inclusive, nos inspiraram na concepção da ementa dessa mesa. É claro que a gente não espera que as nossas convidadas, né, apresentem formas, respostas para todas essas questões, elas são realmente complexas, estão em aberto, mas nós estamos interessadas aqui, né, em ouvir essas práticas das nossas convidadas, em ouvir suas reflexões, e claro que essas falas nos tragam provocações, não só para nós, mas também para toda a audiência, a fim de que a gente reflita sobre essa concepção, sobre a prática da divulgação científica. Então, eu vou fazer um apanhado aqui um pouco desses tópicos simples e tranquilos que a gente trouxe aqui para elas. Então, o primeiro deles é a confiança pública na ciência, né? Qual o papel da divulgação científica frente à pandemia e os movimentos negacionistas, né? A gente sabe que em tempos de fake news, a divulgação tem sido tratada como cura para todos os males, mas será que a concepção, o nosso modelo conceitual de divulgação científica, ele tem ido ao encontro da sociedade? Um segundo ponto seria como a gente pode melhorar a comunicação das nossas pesquisas, em quais linguagens, quais formatos eles podem ser explorados e potencialmente aprimorar, então, a nossa divulgação. E o papel do cientista e da cientista, né? Então, se espera hoje em dia um grande protagonismo nas redes sociais, uma aproximação com o público, as pessoas estão interessadas em saber quem está falando e não só o que está falando. Então, é claro que isso acarreta vários desafios e a gente quer refletir sobre isso também. A gente quer refletir sobre a divulgação das ciências humanas e sociais, né, que a gente sabe que a gente vive num contexto que ainda valoriza muito essas disciplinas mais utilitaristas, supostamente neutras. Então, como pensar a divulgação de áreas de conhecimento que hoje em dia continuam sendo atacadas, desvalorizadas, enfim, perante essas as disciplinas de exatas e etc. E, por fim, nessa lista de tópicos já extensa, né, qual que é o objetivo da divulgação? É persuadir, é informar? Ou nada disso? Quer dizer, será que nosso conteúdo ele deve conduzir as pessoas a uma determinada decisão, a um determinado comportamento? Ou a divulgação deve ajudar as pessoas a compreender o que se sabe sobre um determinado tema e aí elas tomam suas decisões a partir das evidências que a gente apresentou? Então, eu queria chamar agora a nossa primeira convidada para comentar um pouco essas questões, a Ana Paula, e agradecer mais uma vez, Ana, pela sua presença aqui hoje. Obrigada.
Obrigada, Tuane. Eu agradeço novamente o convite do Observatório das Metrópoles, em nome da Tuane e todo mundo que está acompanhando a gente. Enfim, as questões que a Tuane colocou aqui, elas são bastante complexas e amplas, e eu vou tentar abordar um pouco delas partindo do case da agência Bore, né? Como ela apresentou, eu sou pesquisadora e jornalista de ciência, e há um ano, pouco mais de um ano, junto com a Sabine Righetti, a gente lançou a agência Bore, né? Eu vou falar um pouquinho das o que, que é a agência Bore, o que, que a gente já fez e tem feito nesse pouco mais de um ano de atuação, e quais foram as inquietações, né, e as questões que nos levaram a criar essa iniciativa. Eu não vou apresentar slides, a ideia é que seja mais uma conversa, e o que ficar de fora a gente leva para o debate depois, tá? Bom, então primeiro, me apresentar, né, eu sou pesquisadora de formação, minha formação inicial eu sou biomédica pela Unifesp, farmacologista, então eu trabalhei na bancada por vários anos, mas sempre tive um pezinho na comunicação, gostava muito disso, e depois do meu mestrado eu decidi partir para isso, eu fiz uma especialização no LabJOR da Unicamp em jornalismo científico, e há 13 anos eu trabalho com jornalismo de ciência e faço pesquisa em comunicação de ciência, né. Bom, apresentando a Bore agora, a agência Bore, ela é o único serviço no país que apoia a cobertura da imprensa à luz de evidências científicas, né? Então, a gente tem uma missão social que é ajudar, né, que norteia todas as nossas ações, que é ajudar a promover uma mudança na cultura científica do país por meio do jornalismo especificamente, né? Que a gente sabe que a divulgação científica, ela é algo bastante amplo e que o jornalismo científico é uma forma de divulgação que está inserida na dinâmica do jornalismo, né, a priori. Então, o que a gente quer, né? O nosso objetivo é ampliar a presença da ciência na imprensa brasileira para que esse conhecimento que é produzido nas universidades, nos institutos de pesquisa, que ele chegue nas pessoas comuns e também tomadores de decisão. Por que a gente faz isso, né? Então, assim, partindo do princípio, a gente reconhece a importância da ciência brasileira, a relevância da pesquisa que é feita no Brasil em diversas áreas, né, pesquisa de ponta, e o papel transformador do jornalismo e da imprensa, inclusive na garantia da democracia, né? Eu acho que nos tempos atuais é bastante importante reforçar isso. E a gente acredita, especialmente, que a ciência, ela não só pode, como ela deve orientar as tomadas de decisão, como a Tuane colocou, né, um pouco, nessas provocações iniciais. Então, a gente acha que a ciência, ela tem que orientar as tomadas de decisão em vários níveis, tanto no nível pessoal, então, alguém decidir tomar uma vacina ou não, consumir um tipo de alimento ou não, e também em políticas públicas, né, então, as decisões na esfera pública também, a gente acha que elas devem ser tomadas a partir de evidências científicas, né. Na prática, o que a gente faz? A gente antecipa estudos científicos para a imprensa, então a gente tem uma tecnologia por trás da Bore, que depois eu posso falar um pouco, a gente faz uma curadoria desses estudos antes deles serem publicados, e a gente produz um texto informativo e divulga para os jornalistas que são cadastrados na Bore o estudo, esse texto informativo que tem os principais resultados, informações relevantes, metodologia e tal, e o contato do pesquisador porta-voz, antes do estudo ser antecipado, porque daí os jornalistas eles podem trabalhar essa pauta, fazer a matéria deles em cima desse material e publicar a matéria, enfim, que eles fizeram no dia que o estudo é publicado, a partir do dia que o estudo é publicado. A gente também oferece para os jornalistas cadastrados um banco de pesquisadores, o contato direto, o telefone celular de pesquisadores do Brasil inteiro, que os jornalistas podem entrar em contato para fazer as suas pautas. E a gente também oferece treinamentos e cursos para a imprensa sobre temas de ciência e também para pesquisadores nessa relação com a imprensa, né, e divulgação científica. Bom, por que a gente criou a Bore? Então, qual que é o pano de fundo, né? Pensando num cenário mais amplo, no Brasil. A nossa educação científica é extremamente falha. A gente sabe, né, por dados do Censo da Educação, que uma em cada 10 escolas no Brasil tem laboratório de ciência. Então, assim, isso considerando escola pública, escola privada, e não necessariamente aquelas que têm laboratório, os laboratórios estão em uso, né? Então, a gente sabe que o contato das pessoas, de uma forma geral, com a ciência durante a formação básica, ele é muito fraco e esses resultados,
inclusive estão nos resultados do PISA, né, que é aquela avaliação que a OCDE faz com estudantes de 15 anos, e que avalia algumas áreas, e ciência é uma delas, e o Brasil está lá embaixo no ranking dos 70 e poucos países que participam, né. Então, a educação científica é extremamente falha. Outra questão desse cenário mais amplo, né? Existe um distanciamento enorme entre a ciência no Brasil e a sociedade brasileira. Então, eu não vou ficar falando muito de percepção pública, que eu acho que, eu suponho que a Luísa e que a Natália talvez falem um pouco na fala delas, mas o último estudo de percepção pública da ciência nacional, que foi feito pelo CGE e pelo Ministério de Ciência, Tecnologia e Inovações, em 2019, ele mostra que um em cada 9 brasileiros não sabe dizer o nome de uma instituição que faz pesquisa científica no país, nem de um pesquisador brasileiro. Ou seja, 90% dos brasileiros não sabe nomear uma instituição, não sabe falar que a USP, por exemplo, faz ciência no Brasil. Então, isso mostra um distanciamento enorme, né, entre a ciência que o Brasil produz e a sociedade. E não é por falta de produção científica. O Brasil, acho que aqui todo mundo sabe, está entre os 15 países que mais produzem ciência no mundo, e assim, para ter uma ideia do volume disso, são, em média, 230 artigos científicos produzidos por brasileiros que são publicados por dia. Isso fora relatório técnico, nota técnica, capítulos de livros e outros tipos de produção que não artigo científico publicado em revistas indexadas em repositórios internacionais. Então, é muita coisa. E o Brasil, como eu mencionei antes, ele faz ciência de ponto, e vocês sabem melhor que eu disso, em muitas áreas, né? Então não é por falta de produção científica, nem da qualidade dela, né? Só que a gente tem um problema se a gente for pensar na comunicação, né? A ciência brasileira, daí pensando um pouco em pré-pandemia, né, em tempos pré-pandêmicos, ela estava muito ausente da imprensa, do jornalismo. Pouco se falava de pesquisa feita no Brasil, né? Era muito fácil você ver, estampar manchetes de jornais diários ou televisivos, algum estudo que foi feito em algum outro país, ou que saiu na capa da Nature e tal, mas pesquisa feita por brasileiro era pouco presente na imprensa, né? A gente sabia disso, de alguns problemas de se fazer jornalismo científico, porque tanto a Sabine quanto eu, a gente atuou, né, atua por vários anos com jornalismo de ciência, mas antes de lançar a Bore, a gente foi ouvir outros jornalistas, né, para ouvir a experiência deles, né. Então a gente fez um levantamento com algum dos principais jornalistas de ciência de veículos da grande imprensa no Brasil. E o que a gente ouviu deles é que, apesar da especialização deles, eles cobrirem ciência especificamente, eles tinham uma dificuldade enorme de descobrir o que estava saindo, o que estava saindo do forno de pesquisa científica no Brasil, porque, como vocês sabem, né, a pesquisa publicada por pesquisadores cientistas brasileiros, ela está pulverizada em trocentas revistas científicas, né? Só no Cielo são mais de 300 revistas científicas que são editadas no Brasil, fora as revistas internacionais, ou seja, é muito difícil para o jornalista ficar acompanhando tudo isso, né? E são vários os repositórios também. E outra dificuldade que eles alegavam é que é difícil fazer contato com o pesquisador brasileiro, né? A gente tem até a fala de uma jornalista que ela falava que era mais fácil ela cobrir astronomia, né? Que era mais fácil ela falar com um pesquisador da NASA do que um pesquisador da USP, por exemplo, e ela relata alguns casos nesse sentido. E por que que tinha tanta ciência, tem, né, tanta ciência internacional na imprensa brasileira? Porque existem alguns serviços que fazem, que já faziam o que a Bore veio, a gente se inspirou muito nesses serviços internacionais, que já antecipavam para jornalistas de ciência do mundo inteiro, inclusive os brasileiros, pesquisas científicas, né? Então, os jornalistas brasileiros iam até esses serviços. Um exemplo é a Oreca Alert, né, que é um serviço da OAAS, que é o tipo da SBPC, né, só que dos Estados Unidos, que é muito acessado por jornalistas de ciência do mundo inteiro. Bom, então a gente verificou qualitativamente que esse não era um problema só nosso, que era de vários jornalistas de ciência. Daí a gente fez uma outra pesquisa em 2019, que a gente ouviu, foi uma pesquisa online que a gente ouviu tanto jornalistas de ciência quanto os cientistas, né,
para pensar um pouco no modelo da Bore, né? Porque a gente não pode simplesmente pegar uma experiência do exterior e fazer rodar aqui, que não necessariamente vai funcionar. Então a gente fez várias adaptações nesse sentido. E para isso a gente ouviu os principais atores, são os jornalistas, cobrem ciência, e os cientistas brasileiros. A gente fez uma pesquisa com 140 jornalistas de 13 estados brasileiros que cobrem ciência e temas correlatos, e a gente viu que, eles têm, a gente constatou, na verdade, né, essa percepção que a gente tinha, que tem uma dificuldade muito grande de acessar os estudos que são produzidos por brasileiros. A gente ouviu a necessidade de que esses estudos sejam antecipados por um período para eles, para que eles possam trabalhar nessas pautas, e que essa questão do ineditismo, então saber de um estudo que ainda vai sair, é muito importante, porque isso é importante para o jornalismo, né, que tem uma dinâmica própria, que é óbvio que é diferente da ciência, né? A gente sabe que o estudo científico publicado há alguns meses, ele é super recente, mas para o jornalismo, a questão do ineditismo, ela é muito importante. Esses foram os principais achados, e a gente ouviu 1.681 cientistas de todo o país também, que falaram, né, que eles sabem da importância da divulgação científica, que eles querem divulgar mais os seus estudos, mas eles não sabem como fazer, porque não necessariamente, né, a Tuani falou um pouco, né, da importância do cientista como protagonista nessa divulgação, mas não necessariamente todo cientista tem que ser um divulgador, né? Então, eles tinham muita dificuldade de como, né, acessar a imprensa pensando no jornalismo especificamente. Bom, então, ouvindo, né, com esses dados, a gente lançou a Bore no meio do ano passado, numa versão beta. A gente lançou a Bore exatamente 15 dias antes do começo do primeira notificação de caso de Covid aqui no Brasil, então, da pandemia chegar no Brasil, né? Exatamente 15 dias. Então, a gente mudou bastante o modelo, né, de lançamento, como vocês podem imaginar. Grande parte do nosso trabalho ficou focado durante esse período na questão da pandemia, mas a gente divulgou trabalhos, enfim, em todas as áreas da ciência brasileira. Eu vou falar um pouquinho dos números, né, que a gente alcançou em 2020. Então, a gente antecipou 150, mais ou menos, trabalhos científicos, a gente antecipou para a imprensa, o que dá uma média de um trabalho científico a cada 2 dias, que foi bastante coisa, entre artigos, relatórios técnicos, livros e alguns formatos. 30% desses artigos, né, eram publicados em periódicos internacionais, desses que a gente antecipou, e 70% em periódicos nacionais. As áreas que a gente mais divulgou no ano passado eram ciências da saúde, por razões óbvias, né, no meio da pandemia, a gente, enfim, é o interesse principal dos jornalistas, ciências sociais e aplicadas, mais ou menos um terço também, e um terço de outras áreas no geral. 51% das publicações que a gente antecipou para a imprensa tem como porta-voz mulheres, pesquisadoras mulheres, né? A Gabi Lota, acho que pode falar, a gente divulgou, depois talvez ela fale um pouco, a gente divulgou alguns estudos dela, estudos brilhantes que ela tem feito agora durante a pandemia. E essa é algo muito importante para a gente, né? A gente quer divulgar a ciência brasileira, óbvio, pensando na relevância para o jornalismo, não é todo estudo que ele é jornalisticamente relevante, mas a gente quer também levar a diversidade da ciência brasileira. Então, a gente pesquisou, a gente divulgou estudos de instituições de todas as regiões do país, todas numa distribuição proporcional ao número de instituições. A gente quer levar essa diversidade de gênero e racial também dos pesquisadores e das áreas da ciência brasileira, né? Isso é muito importante para a gente. Então, esse processo de curadoria passa pela relevância jornalística do estudo, mas também por essas questões de diversidade da própria ciência. Antecipar estudo científico era o carro-chefe da Bore, né? A gente lançou pensando nesse formato, inclusive, que a gente foi inspirada por serviços internacionais que faziam isso. Só que logo, como eu mencionei, que a gente lançou a Bore, aconteceu a pandemia no Brasil. E daí a gente começou a ser acessada por jornalistas que precisavam falar, não sei se vocês lembram, mas a primeira notificação de Covid no Brasil aconteceu na quarta-feira de cinzas, no carnaval do ano passado. E um monte de jornalista que caiu de paraquedas na cobertura do tema, né, que talvez nunca tivesse coberto ciência, passou a ter que falar desse assunto. Isso é uma coisa bem importante sobre a questão da pandemia, né, da cobertura jornalística da pandemia,
começaram a entrar em contato com a gente. Eles falaram, eu preciso falar com algum pesquisador sobre isso. E era feriado, as instituições estavam de recesso e não conseguiam contato, né? Então a gente começou a criar, e a gente lançou naquele dia mesmo, na quarta-feira de cinzas, um banco de fontes com o contato de pesquisadores brasileiros que podiam falar sobre a pandemia no Brasil, né? A gente começou com 10 contatos e hoje a gente tem quase 500 pesquisadores distribuídos por todo o país nesse banco de fontes. Pesquisadores de áreas diversas, né? É um banco voltado para a Covid, mas a gente tem desde virologistas, microbiologistas, a Natália está lá, a gente tem pesquisadores, a Gabi também está lá na área de políticas públicas, enfim, a gente tem todo tipo de pesquisadores que podem falar sobre o impacto da pandemia na educação, o impacto econômico da pandemia, enfim, qualquer tipo de informação sempre baseada em evidência científica. E quem são esses jornalistas que acessam a Bore, né? Hoje a gente tem cerca de mais de 1.400 jornalistas cadastrados na Bore, que acessam a Bore diariamente para procurar contato de pesquisador ou materiais novos, né, que a gente está antecipando, e eles são de todo tipo de veículo de comunicação. Então a gente tem TV, tem rádio, tem jornal, tem revista, tem portal, são veículos de abrangência nacional, e também são veículos de importância regional, que isso é uma coisa bastante relevante para a Bore também. A gente busca mostrar a diversidade da ciência feita no Brasil, né? A diversidade da ciência e dos pesquisadores brasileiros, mas a gente também busca diversidade na imprensa que está cadastrada. Então, para a gente é super importante que algum estudo que a gente antecipe saia na TV, numa rede, enfim, nacional ou num veículo, num jornal diário de alcance nacional, mas para a gente também é bastante relevante que esses estudos sejam repercutidos em veículos de importância regional. Por quê? É o que a gente chama são chamados desertos de notícias, né? Acho que vocês podem imaginar, são poucos os jornalistas especializados em ciência que atuam no Brasil, nos grandes veículos de comunicação. E nesses menores, nos veículos menores e mais regionais, é muito difícil que tenha alguém especializado em ciência, né? Então a gente quer trazer esses jornalistas para a Bore, a gente tem feito um esforço bastante grande, já conseguiu uma representatividade bastante grande de jornalistas de veículos regionais, porque a gente quer levar a ciência brasileira para todos os lugares. Enfim, inclusive veículos menores de importância regional, né? Então, a gente teve alguns bons resultados já esse ano. Todo material que a gente antecipa na Bore tem algum tipo de repercussão. A gente tem diversos casos que tiveram mais de 60 menções na imprensa, por exemplo, o que é um impacto bastante grande, né? 60 matérias sobre um estudo, tão logo ele é publicado. Mas mais do que o número de repercussões na imprensa, a gente busca... O que é a missão da Bore é levar esse conhecimento para a população e que tem um impacto não só na vida daquele leitor comum, mas também para tomadas de decisão, né? Então, pensando no tipo de impacto que vai além de menção na imprensa, a gente tem um caso de um estudo que foi publicado na Revista de Saúde Pública sobre investimento, gasto público em um medicamento, né, pelo SUS, e publicado por pesquisadores da UERJ, e que ele foi a notícia mais lida na Folha de São Paulo em março do ano passado, foi logo que a gente lançou a Bore. Então, assim, é um estudo super específico que talvez ficasse, aquela informação ficasse restrita aos pares, né, leitores da revista daquela área, e foi a notícia mais lida naquele dia na Folha de São Paulo. A gente também tem alguns casos... Tem um outro caso de uma pesquisa que foi feita pela Universidade Federal da Bahia e pela Unicamp, foi publicada na revista Health Affairs, que mostrava que quanto mais mulheres na política, menor é a mortalidade infantil. Esse estudo teve uma repercussão enorme, e além de, como eu disse, né, dessa repercussão na imprensa, a pesquisadora foi chamada para discutir na esfera pública, né, ela foi chamada por um grupo de trabalho da deputada Tabata Amaral, por exemplo, que busca uma maior representatividade de mulheres na política para ajudar a pensar as ações, né? Então, isso que a gente quer, né? Que o conhecimento científico chegue nas ações e nas decisões das pessoas, mas na esfera pública também.
Bom, teve um estudo da Gabilotto que eu não vou falar aqui, que eu acho que ela pode falar melhor, mas que teve vários, tiveram repercussões enormes e impactos que vão além da imprensa. Além dos estudos e dos bancos de fontes, a gente também antecipa para a imprensa artigos de opinião. Então, são artigos de análise assinados por pesquisadores brasileiros, que eles ficam, são antecipados para os jornalistas na Bora, e eles podem ser reproduzidos com os devidos créditos, né, nos veículos de comunicação. Mas mais do que isso, a reprodução, esses artigos de opinião, a gente tem percebido que eles servem para apresentar para a imprensa os pesquisadores e suas áreas de estudos e o tipo de análise que é feita, né? Então, a gente teve casos de artigos de opinião que a gente antecipou na Bore, que talvez não tiveram uma repercussão muito grande na imprensa, mas que o pesquisador, por meio dessa divulgação, passou a dar entrevistas, gravar podcast, enfim, sobre aquele tema que era objeto de estudo dele, né? Então, isso é muito importante também, né? Colocar o pesquisador como porta-voz no debate público, para que a evidência científica, que eu acho que é o objetivo final, né, de todo mundo que faz divulgação científica, para que essa evidência científica paute o debate público, né, e que o debate público não fique pautado pelo achismo, como a gente tem observado que muitas vezes acontece, né. Bom, a gente promoveu um monte de webinar, né, 2020 foi o... e 2021 continua, ano de webinars. A gente fez vários, mais de 30 tira-dúvidas para jornalistas com cientistas sobre temas de ciência. A gente fez um curso em parceria com o IQC, que a Natália preside, e com o apoio do Sabin Vaccine Institute, para mais de 50 jornalistas sobre vacinas. E esse curso a gente fez no começo de novembro do ano passado, que foi um momento crucial, mais informações sobre as vacinas, né, que a gente via muito jornalista que estava cobrindo vacina, mas que não tinha contato nenhum com ciência. Então foi super importante esse curso. Indo para a reta final aqui e deixar outras ponderações e perguntas para o nosso debate, a Bore conta com o apoio de várias instituições que têm como missão essa mesma missão da Bore, né, que é levar a ciência para a população de uma forma geral e para tomadores de decisão, entre eles o Instituto Serra Pilheira, Instituto Ibirapitanga, a FGV. A gente tem parceria com o Cielo, né, que é a biblioteca eletrônica que agrega as principais revistas científicas editadas no Brasil. Bom, é isso. A gente lançou recentemente, quando a gente fez um ano em fevereiro, um novo site que eu convido todos para visitar, abore.com.br. E além desse grande tema da Covid, né, que a gente acabou tendo por questões óbvias no ano passado, a gente criou também uma nova área focada em sistemas alimentares. Então, que a gente antecipa estudos, tem bancos de fontes e materiais de apoio para cobertura jornalística. Bom, eu acho que é isso. Eu vou encerrar minha fala por aqui para dar tempo da gente discutir um pouco. Mas é isso, eu acho que como reflexão final, é muito importante, como a Tuane falou, colocar o pesquisador e o conhecimento gerado nas universidades e no instituto de pesquisa no debate público. Não importa o tema, pandemia é o que está aí. A gente falou sobre vários aspectos da pandemia, que as evidências científicas foram extremamente relevantes, não só na questão de vacina e de saúde pública, mas também impactos econômicos, na educação, em todo tipo de impacto que tem. É muito importante que o cientista se coloque, essa é uma forma de fazer divulgação, né? Quando a gente fala que, eu acho, né, que não é todo pesquisador que tem que ser um divulgador científico, mesmo porque falta incentivo para que os pesquisadores façam esse trabalho, além de todo o trabalho que já fazem, como vocês muito bem sabem, mas falar com a imprensa é um papel importante do pesquisador, é uma forma de fazer essa divulgação e levar o seu trabalho e a evidência científica para o debate público. Obrigada, gente. Vou encerrar por aqui. Obrigada, Ana. Peraí que eu estou com um retorno aqui. Bom, eu queria agradecer a Ana. A gente, logo no começo do ano passado também, quando a Bore foi lançada, a gente procurou ela e a Sabine, a gente teve uma reunião para saber como que o observatório poderia, enfim, contribuir com essa iniciativa de jornalismo científico que elas estavam tocando.
E, inclusive, a gente enviou o nome de alguns pesquisadores da rede para compor, né, esse banco de contatos para jornalistas. A nossa revista Cadernos Metrópole, ela está, né, na Cielo, ela também faz parte desse rol de artigos, enfim, desse banco de dados que a Bore usa para, enfim, projetar essas pesquisas para a imprensa. Então, obrigada, Ana, pela trajetória da Bore, também parabéns pelo trabalho e obrigada por hoje estar aqui. Eu queria chamar, então, agora a Gabriela Lota para falar um pouquinho sobre a prática dela da divulgação científica. Obrigada, Gabriela, novamente. Passo a palavra para você. Obrigada, Tuane. Mais uma vez, obrigada pelo convite. Boa tarde para todos e todas que estão aqui nos escutando nesse debate muito importante nesse momento. Eu queria começar dizendo que eu não sou uma especialista em divulgação científica. É muito diferente das outras três colegas que estão dividindo aqui comigo essa sessão. Eu, na verdade, sou uma pessoa que teve que aprender a fazer divulgação científica há um ano e pouco e com total ajuda e apoio da Bore. E eu vou contar um pouco para vocês a minha experiência. Eu sou professora de administração pública da Fundação Getúlio Vargas e desde que eu me formei em administração pública e fui fazer mestrado e doutorado, eu sempre fiz um tipo de pesquisa muito aplicada e com muita capacidade de retorno para o serviço público, né? Eu estudo principalmente os servidores públicos e como é que eles influenciam política pública. E desde a minha formatura, eu trabalhei com formação de gestores públicos, além da minha pesquisa acadêmica, e sempre trabalhei também assessorando governos em melhoria de políticas públicas. Nesse sentido, embora eu não seja uma pessoa que trabalha com divulgação científica, estou aprendendo a fazer isso, o meu trabalho sempre foi construído buscando influenciar a prática, buscando, de alguma forma, transformar a realidade do serviço público, seja via formação dos servidores, seja via assessoria ou informações que ajudassem o Estado a melhorar as suas políticas públicas. Mas eu nunca tive na minha trajetória uma relação muito intensa com a imprensa e com a mídia. Embora eu seja doutora em ciência política, e vocês devem saber que cientista político aparece direto na mídia para comentar temas variados. O que aconteceu é que quando a pandemia chegou no ano passado, a pandemia atravessou todas as minhas pesquisas. E ela atravessou de várias formas. A primeira forma é que meu objeto de pesquisa é um objeto que, de repente, foi completamente inviabilizado, alterado ou colocado em risco. Imaginem vocês que uma parte enorme das minhas pesquisas são com profissionais de saúde que estão fazendo atendimento nas unidades básicas de saúde. Outra parte do meu trabalho é com profissionais da assistência que estão trabalhando no CRAS. Eu também estudo professores que estão nas escolas, estudo policiais que estão na rua. E, portanto, o meu objeto de pesquisa foi completamente afetado pela pandemia. E continuar fazendo pesquisa, estudando esse objeto, não faria o menor sentido se eu não incorporasse um olhar para o que estava acontecendo na pandemia. Isso, uma primeira coisa, ou seja, meu objeto tinha que ser alterado. Uma segunda questão é que, logo que eu comecei a observar o que estava acontecendo com o meu objeto de pesquisa, com os profissionais do serviço público, ficou muito evidente que esses profissionais seriam as pessoas que mais estavam sendo colocadas, ou mais seriam colocadas em risco dos mais variados tipos por trabalhar durante a pandemia. Seja o profissional de saúde, literalmente, com risco de vida, né? Profissionais de saúde são, quantitativamente, os profissionais que mais morrem por Covid. Sejam os profissionais da educação, por exemplo, que vão ter que assumir outros riscos de trabalhar em casa, por exemplo, tendo que atuar via aulas online ou com uso de tecnologias. Então, o que eu percebi é que os meus profissionais, o meu objeto de pesquisa, ele estava sendo muito afetado pela pandemia e eu, enquanto pesquisadora, não podia me furtar o direito de explicitar e evidenciar o que estava acontecendo, já que esse é meu objeto de pesquisa, e tentar influenciar os governos sobre como lidar com seus profissionais durante a pandemia. Ou seja, além de que eu não poderia ignorar a pandemia enquanto pesquisadora, atuar na pandemia se transformou em um elemento central do meu trabalho enquanto alguém que acredita na melhoria do Estado e que historicamente construiu a sua atuação para melhorar processos decisórios dentro da administração pública.
E eu decidi, portanto, entrar de cabeça e direcionar uma parte enorme das minhas pesquisas para estudar profissionais que estão atuando na linha de frente da pandemia e tentar influenciar os governos, influenciar a agenda pública e influenciar os próprios profissionais a respeito de quais eram os riscos colocados nesse momento e como é que os governos deveriam lidar melhor com os seus profissionais para que eles pudessem atuar na pandemia de maneira segura. Ou seja, a pandemia alterou meu objeto de pesquisa e a pandemia alterou a minha forma de fazer pesquisa. Porque, além, apesar de, como eu falei para vocês, eu sempre ter trabalhado com formação de servidores públicos e com assessoria para governos, esse sempre foi um trabalho de longo prazo, sempre foi um trabalho em que eu fazia pesquisa, entendia, estudava, transformava isso em material didático, construía curso, dava curso, fazia capacitação, fazia assessorias que demoravam anos, que às vezes demoravam meses para acontecer. E, de repente, a gente tem uma pandemia e a gente tem milhares de profissionais ficando infectados, centenas de profissionais morrendo em meses, em poucos meses, e eu não podia simplesmente ficar sentada esperando o tempo da pesquisa um dia se transformar numa capacitação para um momento que já não existiria mais, né? Ou seja, eu tinha que mudar a minha maneira de fazer pesquisa para conseguir influenciar de alguma forma muito mais rápida, direta e substantiva o meu objeto de pesquisa. E foi assim que eu acabei entrando no mundo da divulgação científica a partir de março do ano passado. Isso com total apoio da agência Bori. A agência Bori tem uma parceria com a Fundação Getúlio Vargas para fazer divulgação científica das pesquisas produzidas dentro da Fundação Getúlio Vargas. E a gente começou a produzir pesquisa, então, pesquisas em massa, pesquisas enormes, fazendo surveys com profissionais do Serviço Público da Saúde, Assistência, Segurança Pública, Defensoria, depois com familiares de pessoas presas, enfim, e buscando transformar as nossas pesquisas em materiais com linguagem simples, que tivessem ampla divulgação nacional, que fossem muito rápidos, que dessem visibilidade para a nossa ação e que nos ajudasse a influenciar não só o debate, explicitando os problemas, mas também influenciar a prática, fazendo uma coisa que não acontece na normalidade, muito menos durante a pandemia, que é dar voz para os servidores públicos e para o que eles estavam vivenciando neste momento. Então, como eu falei para vocês, a gente fez essas pesquisas, foram, durante, ao longo do último ano, foram mais de 13 relatórios, foram mais de 13 relatórios publicados já desde o ano passado, foram mais de 8 mil pessoas ouvidas nas nossas surveys, nesse processo todo. A gente publicava relatórios, foram 4 rodadas de pesquisa, né, em abril, em julho, em outubro e agora novamente em março, e a ideia é que a gente coletava dado, produzia relatório e lançava para a mídia, coletava dado, produzia relatório e lançava para a mídia, num processo muito rápido para conseguir influenciar o debate público de uma maneira muito rápida, muito intensa. Enfim, foi um caos, está sendo um caos total, como vocês podem imaginar. Depois a gente pode até conversar um pouco mais sobre como é que eu como pesquisadora, tenho vivenciado esse processo, né? Então, o que a Bori nos ajudou a fazer foi ajudar a pensar como transformar esse tipo de resultado acadêmico, que é fazer uma pesquisa coletando dados com uma survey, que eu sei fazer artigo, mas transformar isso num relatório com uma linguagem simples, que pudesse ir rapidamente para a imprensa, que se transformasse em um release simples com as ideias centrais, que pudesse ser divulgado. E, ao mesmo tempo, uma preocupação nossa de que esse material não só subsidiasse a imprensa, mas que ele também pudesse ser transformado em material para subsidiar os governos, ou os sindicatos, ou as associações de profissionais que trabalham com estes profissionais que estavam sendo estudados, né? Então, a gente construiu uma metodologia de trabalho que era uma metodologia muito voltada a resultados entregues rápidos na linguagem dos atores a quem a gente queria influenciar. Em paralelo, eu acho importante comentar esse caso, né? A Ana pode até falar isso depois.
Eu nunca tinha entrado, quer dizer, eu tinha uma conta no Twitter há uns 10 anos e eu nunca tinha usado. E uma das coisas que a Ana e a Sabine começaram a falar para mim é que eu tinha que usar o Twitter para divulgar os resultados. Bom, eu saí de 20 pessoas no Twitter em janeiro para 12 mil pessoas agora em janeiro, em março do ano passado, para 12 mil pessoas agora em um ano. É, e virou também um espaço de muita divulgação científica, ou seja, eu fui aprendendo, não só eu, mas a equipe de trabalho com quem eu tenho trabalhado, a professora Michele Fernandes e a Marcela Garcia Corrêa, a gente foi aprendendo a fazer pesquisa que ajudasse a influenciar o debate, pesquisa que se transformasse em influências de maneira muito concreta. Nesse processo, eu vou dar alguns resultados aí para vocês sobre isso. Então, como eu falei para vocês, foram 13 relatórios, todos eles com a lógica da BORI, em que a gente coloca para embargo na imprensa, os jornalistas procuram a gente dá entrevista, e nesse processo, apenas até dezembro, então entre março e dezembro do ano passado, eu dei aproximadamente 230 entrevistas diferentes, saindo assim, desde Jornal Nacional, Globo News, passando SBT, Record, Bandeirantes, até como a própria Ana falou, aquelas rádios locais no interior do estado ou em outros estados, aquele jornal regional, porque como a nossa pesquisa ela tem uma abrangência nacional, vários jornalistas procuraram a gente para falar assim, como é que está a situação no município de Sobral? E aí a gente pegava os dados e dava entrevista sobre a situação naqueles municípios pequenos que os jornalistas queriam fazer a notícia. Então foram mais de 200 entrevistas concedidas nesses 9 meses do ano passado. A AGV tem um ranking lá de profissionais que aparecem na mídia, acadêmicos que aparecem na mídia. Eu estava vários meses lá em cima, no topo, eu era uma pessoa que nunca tinha lidado com a imprensa. Mas, além disso, a gente teve várias outras repercussões que vieram também desse processo. Então, essa nossa visibilidade na imprensa acabou gerando uma procura por parte de vários atores públicos relevantes para o debate. Por exemplo, os sindicatos, como eu mencionei, as associações de profissionais, Ministério da Saúde, governos estaduais, governos municipais, consórcios públicos e redes de pesquisadores que viam a nossa pesquisa repercutindo e começaram a procurar a gente para pedir ajuda. Então tá, a gente, sim, temos esse dinheiro, o que a gente prioriza em relação aos profissionais de saúde? Ou temos esse protocolo, ele é adequado ou não é adequado? Temos essa política, devemos desenhar ou não devemos desenhar. Os nossos relatórios entraram, para vocês terem ideia, em várias ações judiciais feitas por sindicatos de profissionais contra os governos. Por exemplo, o sindicato dos policiais penais, os agentes penitenciários, cobrando máscara dos governadores, né? E eles usavam o nosso relatório, que mostrava a baixa distribuição de máscara, como subsídio para o processo judicial. Isso aconteceu, inclusive, com os agentes comunitários de saúde, que é uma das profissões que a gente estudou, eles conseguiram ter a aprovação de uma lei super importante em julho do ano passado, também com base no relatório que a gente elaborou sobre as condições de trabalho dos profissionais de saúde durante a pandemia. Então, conseguimos, além de uma entrada muito grande na mídia, influenciar governos de maneira muito mais direta ou grupos de profissionais de saúde, dos profissionais que a gente estava estudando, não só da saúde. Além disso, essa repercussão toda acabou dando para a gente uma visibilidade em redes de pesquisa, né, nacionais e internacionais. Então, fomos procurados, estamos participando de várias redes de pesquisa atualmente, nacionais e internacionais, que estão muito vinculadas ao tipo de pesquisa que a gente tem feito, as coisas que a gente tem evidenciado, principalmente na área de saúde. Então, estou participando de uma pesquisa, por exemplo, financiada pela Fundação Gates, que olha para a questão de gênero em COVID. Estou participando do Observatório COVID-19 no Brasil. Estou participando de uma pesquisa coordenada pelo professor Paulo Lotufo, que olha também para profissionais de saúde. Enfim, fui convidada para participar de várias pesquisas por causa dessa nossa que acabou ganhando visibilidade. E além disso, a gente também tem publicado, porque o trabalho acadêmico ele não pode parar, né? Ele tem outro ritmo, ele tem uma outra lógica, mas ele não pode parar. Então, só para vocês terem ideia, a gente publicou
12 artigos em revistas acadêmicas top, inclusive a própria Lancet, a gente publicou no ano passado, mas foram vários artigos em revistas nacionais e internacionais com base nesse material que a gente foi coletando ao longo do tempo. Então, a nossa frente de trabalho era assim: faz, coleta dado, produz relatório, coloca na mídia, dá um monte de entrevistas, semanas insanas em que a gente passa o dia atendendo jornalista. 2, 3 semanas depois, a gente começa a olhar para os dados para pensar a publicação científica e ver o que a gente consegue extrair desses dados, né? Uma outra lógica aí de pensar a produção da pesquisa. E isso acabou tendo uma outra consequência interessante, também tem a ver com o que a Ana falou, que é eu, que era uma pessoa que não aparecia muito na mídia, eu nunca gostei, inclusive, nem fiz muito esforço para isso, acabei sendo conhecida pelos jornalistas, não só pelas minhas pesquisas, mas como uma cientista política. Então, desde então, eu tenho recebido, desde que isso começou a acontecer, vários pedidos. Hoje de manhã, por exemplo, gravei o podcast do Estadão, que aparece toda manhã, discutindo eleições presidenciais do ano que vem. Tem nada a ver com a minha pesquisa de agora, mas tem a ver com a minha formação como cientista política. Então, no fundo, assim, eu entrei no radar dos jornalistas e da imprensa como alguém que fala sobre política pública, sobre ciência política, e não só sobre a pandemia especificamente, que é o tema sobre o qual eu mais falo, é o tema sobre o qual eu mais tenho publicado, mas não era meu tema até um ano atrás, né? Então, também entrei no radar dos jornalistas com os outros temas. Dito tudo isso, eu queria só apresentar para vocês alguns desafios de alguém que não é da divulgação científica originalmente, como é lidar com tudo isso, né? A primeira questão é a gente aprender a lidar com essa coisa do tempo da pesquisa, que é muito diferente do tempo da divulgação científica, né? Para vocês terem ideia, a gente teve que tomar uma decisão muito difícil no começo da nossa pesquisa, que foi: vamos rodar uma survey sem aprovar no comitê de ética. Porque se eu passasse pelo comitê de ética, isso ia demorar pelo menos 90 dias, podendo chegar até 6 meses. E eu queria saber, em abril, como é que os profissionais do serviço público estavam vivenciando a pandemia. A pandemia começou em março. Eu queria saber, em abril, como é que eles estavam vivenciando isso. E a gente decidiu correr um risco enorme de lançar uma pesquisa e depois a gente vê o que faz. Lançamos a pesquisa, em paralelo, pedimos aprovação do Comitê de Ética, conseguimos, hoje está tudo regularizado. Mas, para dizer para vocês, o tempo da pesquisa é um tempo muito diferente do tempo da informação, em que eu precisava falar para o governo, por exemplo, 70% dos profissionais de saúde estão sem máscara de proteção para trabalhar em abril, né? Um tipo de informação que era importante naquele momento e não 6 meses depois. Porque 6 meses depois, os profissionais já aguentaram. Porque, gente, os profissionais não ganharam máscara até hoje, tá? Essa situação não necessariamente melhorou. Mas 4 meses depois, por exemplo, os agentes comunitários conseguiram ganhar, como eu falei para vocês, a entrada numa lei federal que obriga os governos a ceder máscara para eles. E se eles não recebem, pelo menos eles podem processar o governo por não estarem recebendo as máscaras. Então, só para reforçar para vocês a ideia de que o tempo da pesquisa é diferente do tempo da divulgação científica, e a gente precisa pensar como lidar com essas coisas, porque isso tem vários dilemas para nós enquanto pesquisadores. Uma segunda questão é que a linguagem e o tipo de material que vai para a divulgação científica é diferente da linguagem do material que é usado pela imprensa. E eu lembro da Sabine me falando lá no começo, quando a gente começou nessa loucura toda, a Sabine da agência Bore, falou assim: começa a pensar no desenho da sua pesquisa pensando que tipo de pergunta um jornalista vai te fazer, porque eles vão fazer e você vai ter que conseguir responder alguma coisa. Então, começa a incluir na sua pesquisa perguntas que talvez você não faria como pesquisadora, mas que são interessantes para um jornalista. E a gente fez exatamente isso. Por exemplo, a gente não perguntou na primeira rodada sobre a saúde mental dos profissionais, porque a gente sabe que a questão da saúde mental, ela é super complexa, a gente tem questionário validado para isso, e não dava para aplicar no meio da nossa pesquisa, para usar academicamente, uma pergunta solta sobre saúde mental. Mas entre a primeira e a segunda rodada da pesquisa, entre abril e julho, muitos jornalistas me perguntavam o tempo inteiro quantos profissionais da linha de frente estão com problema de saúde mental, e eu não sabia. E aí a gente decidiu incluir uma pergunta simples, que não tem nenhuma validade acadêmica, porque ela é uma pergunta simples, dizendo: você acha que a sua saúde mental foi abalada durante a pandemia? Sim ou não? E essa pergunta tem rendido um
monte de reportagem e discussão na mídia e política pública. Inclusive, alguns governos decidiram criar uma central de atendimento às questões de saúde mental dos profissionais de saúde de maneira remota, inspirados nessa pergunta que a gente fez de maneira a atender jornalista, né? Então, pensar perguntas e pensar a pesquisa também para divulgação científica, não só, mas também para divulgação científica e principalmente a coisa da linguagem, né? Uma coisa que eu nunca tinha feito na minha vida foi pagar diagramador para fazer relatório e fazer infográfico lindo. Agora, eu faço isso com o maior prazer do mundo. É absolutamente essencial pagar alguém para fazer uma divulgação bonita, diagramação bonita, um infográfico, que é o que vai repercutir e vai aparecer no slide do Ministério da Saúde ou do governador quando ele vai cobrar uma coisa do Ministério da Saúde. Não é o texto longo que vai aparecer, né? Então, pensar essa coisa de outra linguagem para conseguir fazer a divulgação científica. Uma última coisa, uma penúltima coisa, já estou terminando, é que a gente não tem, dentro da academia, embora eu tenha muita sorte, já vou falar sobre isso, incentivos para trabalhar com a questão da divulgação científica, né? Em geral, a gente não, as fichas de avaliação vão mudar agora, a gente não sabe para onde as coisas vão, mas a gente não tem, historicamente, incentivo para trabalhar com a divulgação científica. A nossa pontuação na carreira, ela é vinculada à produção acadêmica e às aulas, e muito pouco à divulgação científica. Eu tenho muita sorte de estar numa instituição que incentiva profundamente a divulgação científica. A GV faz os rankings que eu contei para vocês mensais de quem está aparecendo mais na mídia, ajuda, por exemplo, financiando a agência Bore para poder fazer essa divulgação. Enfim, a gente tem incentivo para fazer divulgação científica, mas não é o core do nosso trabalho. E claro que isso acaba gerando uma série de problemas adicionais. Por exemplo, eu, quando lanço as pesquisas, fico disponível para jornalista quase o dia inteiro, todos os dias da semana. E eu não estou ganhando extra para fazer isso, né? E jornalista, às vezes, assim, é 8 da noite, é 7 da manhã, é no final de semana. E é isso. Além disso, eu vou continuar fazendo minhas pesquisas. Além disso, eu vou continuar orientando 12 pessoas. Além disso, eu vou continuar dando um monte de aula. Eu vou continuar fazendo todo o resto e também vou atender a mídia. E a mídia tem a sua lógica, a imprensa tem a sua lógica. Por exemplo, eu entrei agora no radar daquela televisão Al Jazeera, não sei se vocês conhecem, mas a Al Jazeera funciona em outros horários. Então, direto eu recebo mensagem dos produtores da Al Jazeera às 10 da noite, dizendo: a gente vai entrar online daqui uma hora para falar sobre a situação da pandemia do Brasil. Topa! E nem sempre eu posso, às vezes eu posso e tem horas que eu não posso, eu tenho filho, né? A gente vivemos só eu e ele, ele tá com aula em casa. Então, para dizer para vocês, assim, que a lógica e a vida da imprensa e a vida da mídia e a vida dos jornalistas é muito diferente da dinâmica de vida que os acadêmicos têm, né? Mas se a gente quer trabalhar com divulgação científica, tem um pouco que aprender a trabalhar com essa lógica, aprender a lidar com o Twitter, aprender a falar na imprensa, aprender a organizar o espaço para que você possa aparecer na imprensa e não fique tão estranho, né? São pequenas coisas que eu, enquanto acadêmica, fui aprendendo e, embora, de novo, não sou uma especialista em divulgação científica, tenho feito muita divulgação científica e, mais do que tudo, tenho visto um efeito enorme em fazer divulgação científica. Então, queria aqui acabar agradecendo imensamente a agência Bore, aqui com a Ana, mas também a Sabine, por todo o apoio que vocês têm me dado e pelo que vocês têm me ensinado para conseguir pensar as minhas pesquisas de uma outra maneira e conseguir fazer influências de outras formas diferentes das que eu já fazia. Essa aproximação academia e sociedade, ela é uma aproximação que tem, como a Ana já justificou com vários dados, ela tem que ser cada vez mais intensa e isso depende muito do papel de nós, acadêmicos, aprendermos a lidar de outra forma com as nossas pesquisas. É isso, fico aqui para mais diálogos. Obrigada. Obrigada, Gabriela, pela excelente fala. Ela colocou isso quando eu mandei e-mail convidando, mas por que você está me convidando, né? Eu não sou especialista em divulgação da ciência, mas olha, eu acompanho seu trabalho pelo Twitter e toda a sua prática de divulgação, especialmente, claro, a partir desse período da pandemia, ela com certeza teria muitas inspirações, teria muita sua experiência prática nesse campo aqui para os nossos pesquisadores,
que nos ajudassem, então, a refletir sobre esses enormes desafios. Eu fico sempre pensando quantas horas deve ter o dia de cientista que está sempre divulgando ciência, porque não é fácil, realmente deve ser muito exaustivo, mas, enfim, tem aí, claro, desafios, tem algumas práticas que podem ser incorporadas, e é justamente esse era o objetivo de trazer a sua fala, que no sentido que a pesquisa influencia debate público, influencia a prática. Então, obrigada novamente pela sua participação. Queria chamar, então, agora a Luísa Massarani para fazer a sua apresentação e agradecer novamente, Luísa, pela sua generosidade de estar aqui com a gente hoje. Boa tarde a todos e todas, é um prazer imenso estar aqui com vocês. A Laura vai me ajudar aí a fazer a apresentação, apresentar o slide. Laura, a gente pode apresentar então, por favor? Perfeito. Ainda não está no modo apresentação o slide, mas enfim, vamos começando. Então, a minha ideia hoje é discutir um pouco a divulgação científica e COVID-19, falando tanto do ponto de vista de pesquisa e ação, particularmente voltada justamente para a divulgação científica e COVID de uma maneira bem, bem íntima, digamos assim. Pode passar, por favor, Laura? Só comentando, né, eu coordeno o Instituto Nacional de Comunicação Pública da Ciência e Tecnologia. A gente teve um imenso prazer de ter esse instituto aprovado. Teve duas rodadas, né, de apoio aos INCTs, né, como são chamados os institutos nacionais, e na primeira rodada, é uma chamada bastante prestigiosa. Na primeira rodada teve muito mais pessoal de bancada, das ciências duras, digamos assim, teve poucos institutos e INCTs aí na área de humanas e sociais, e na segunda rodada a gente resolveu, achou que era um momento interessante de tentar na segunda rodada, né? Então, inclusive, é muito legal estar aqui nesse evento desse INCT que está organizando o evento, justamente porque também é uma área que não é das ciências tradicionais no sentido do estereótipo e não do sentido das ciências, né? Mas, enfim, a gente achou que justamente era um momento em que a divulgação científica, ou como a gente decidiu chamar, a comunicação pública da ciência e tecnologia, estava ganhando um destaque gigantesco aí, estava ganhando, em alguma medida, prioridade, né? Uma área emergente ainda no campo acadêmico no mundo, não só no Brasil, e a gente achou que valia a pena arriscar, a gente arriscou e ganhou aí nessa segunda rodada. Então, a gente achou muito importante para esse grupo, que reúne cerca de 100 pessoas aí de diferentes países, mas também para a própria área aí da divulgação científica. Laura, pode passar, por favor. Laura, pode passar, sim. Então, o que, que esse INCT faz? Os INCTs, eles estão fortemente voltados para pesquisa, a gente faz pesquisa em divulgação científica, e os INCTs também têm um aspecto importante, estimulado, de atividades práticas de divulgação científica, que no caso da gente é muito interessante, porque, na verdade, a gente está aí justamente intimamente interagindo entre ciência, entre pesquisa e prática em divulgação científica. Temos um componente fortíssimo de formação de recursos humanos, que é fundamental aí nessa área, como eu comentei, que é emergente, o campo prático da divulgação científica existe há séculos. No Brasil existe, digamos, pelo menos desde o início do século XIX, mas o campo acadêmico da divulgação científica, e no mundo a gente fala de décadas, né? 30 anos, sempre varia um pouco, mas é nessa ordem. E no Brasil, na América Latina, mais jovem ainda. Nós somos cerca de 100 pesquisadoras de várias faixas etárias, estudantes, etc., de vários países. Pode passar, Laura. Em termos aí de formação, a gente tem um curso online, MOC, que está gratuito, disponível para quem tiver interesse. A gente já teve, a gente lançou em 2019, e a gente tem já 21 pessoas que já fizeram esse curso. A gente fez também uma disciplina para mestrandos e doutorandos, que é mais ainda para a Fiocruz, mas os 40 cursos, programas de doutorado e mestrado da Fiocruz podem fazer
fazer essa disciplina, que tem sido oferecida, já foi pela terceira vez, oferecida no segundo semestre de cada ano, e a gente também, a partir dessas iniciativas, a gente lançou em dezembro o que a gente chama de Manual de Sobrevivência para Divulgar Ciência e Tecnologia, né? É um livro mesmo, vendido pela editora da Fiocruz, aliás, em um custo muito baixo, feito pela Catarina Chaga, jornalista de ciência, e eu. Pode passar, Laura, por favor. Então, com a questão da COVID, a gente já vinha trabalhando com algumas, obviamente, estudos na área da saúde bastante, não só, mas bastante, e, em particular, vacinas, o que é muito interessante, porque a gente tem vários estudos que foram feitos em 2019, portanto, pré-COVID, e que a gente está usando as mesmas metodologias, porque são estudos diferentes, a gente está aplicando para a situação de COVID, para justamente tentar refletir um pouco aí como é que está a discussão sobre vacinas na esfera pública antes e durante a pandemia, né? Então, a gente tem, rapidamente, quando eclodiu aí a pandemia, a gente redirecionou os nossos estudos, e a gente tem feito estudos sobre a pandemia e as redes sociais, a pandemia e os jornais, e aí a gente pensando tanto em redes sociais, Twitter, por exemplo, mas não só Twitter, outras redes sociais, e os jornais, a gente tem um desafio metodológico, um desafio de pesquisa imenso, que é o volume de dados, né? Então, a gente, quando começou a trabalhar, tem um aluno meu de doutorado, Luiz Felipe Fernandes, que falou para mim, eu quero redirecionar o meu estudo para trabalhar com COVID nos jornais diários. Ah, tudo bem, vamos pegar aqui esse protocolo que a gente vem trabalhando nos últimos 10 anos e tal. Impossível, porque a gente se deparou simplesmente com 40 mil matérias aí em três jornais, que era o que ele queria pegar. Então, a gente começou a se desafiar e buscar estratégias aí quantitativas, que não era tanto nosso perfil, era quant, mas não em big data, como está sendo. Então, tem uma série de desafios metodológicos que a gente começou a enfrentar, né? A gente tem trabalhado, uma área do INCT da gente, trabalhar com a percepção pública, né? A Ana Paula mencionou o estudo que foi feito pelo CGE e pelo Ministério da Ciência e Tecnologia, que a gente participa desde a primeira survey, ainda antes de existir o próprio INCT, a gente tem participado. A gente fez também, no escopo do INCT, a primeira survey voltada para por que os jovens brasileiros pensam da ciência e tecnologia, aí, com uma característica nacional, associando com uma parte quali, etc., etc., mas justamente no contexto da COVID, a gente abriu algumas vertentes aí na área de percepção. Por exemplo, tentar entender a percepção que os jornalistas têm sobre a cobertura de ciência durante a pandemia. A gente fez um estudo menor no Brasil, e que a gente até já submeteu o artigo, etc., e até o dia 28 de abril a gente está aberto uma survey mundial em que a gente está pegando, tentando entender as condições, isso a gente já tinha feito há cerca de 10 anos atrás, a gente está atualmente, até o dia 28 de abril, tentando entender como é que está a situação de trabalho e as visões dos jornalistas que cobrem temas de ciência e saúde, com várias questões voltadas especificamente para a área de pandemia, né, da área da COVID. E a gente tem um estudo também belíssimo, que tem sido pouco explorado, que é a questão de como que as crianças estão vendo a situação da COVID, né? Tem os estudos de percepção que estão acontecendo por aí, eles são voltados muito mais para os adultos do que para as crianças ficam meio invisíveis nesse contexto aí de pandemia. E como eu já mencionei um pouco, aí, pelo menos duas vezes, na área da divulgação científica, essa relação entre pesquisa e prática é fundamental, né? Como uma retroalimentação, tanto para pesquisa, trazer evidências científicas para a gente pensar, melhorar a prática em divulgação científica, como ao contrário também, a prática trazer subsídios para pesquisa em divulgação científica. Pode passar, Laura. Então, aqui as imagens não estão tão claras, mas com as crianças, a gente fez uma conversa com 20 crianças, a gente pediu para elas desenharem a situação delas, como é que elas estavam vendo
o cotidiano delas com a pandemia, e a gente fez uma conversa com elas, um bate-papo todo, obviamente, virtual, né? E a gente pediu para elas fazerem desenho, e na parte da conversa a gente também pedia para elas explicarem um pouco aí o desenho, que é uma metodologia bastante usada aí em estudos com criança. E a gente percebe, por exemplo, que as crianças têm uma tristeza imensa, elas percebem um impacto gigantesco na vida delas, muitas emoções muito fortes, além daquelas que a gente já imaginaria, né, de medo, de morte, contato com a morte, vizinho que morreu, etc., etc., família perdendo emprego, etc., etc., mas também várias delas relataram o medo delas de poderem ser transmissores para outras pessoas da família. Então, tem toda uma série de discussões aí bem interessantes que elas trazem, muita tristeza, e também apontando o cotidiano delas, como é que vai mudando. Então, por exemplo, esse que não dá para enxergar para nada é o menino que ama pipa e que está jogando pipa lá com a máscara, né? Então, como é que a máscara vai sendo incorporada no cotidiano deles, e toda uma discussão, tanto aí em menor número, mas um fala muito da ciência, como o personagem, como, digamos, o que vai ajudar a controlar a doença, mas vem a magia também. Então, tem o cientista e tem o mago, que aparecem nesses desenhos. Pode passar, Laura. Laura, pode passar? Sim. Esse é só para mostrar um outro exemplo de estudo, né? Esse é um estudo que a gente estava fazendo anterior à pandemia. A pandemia chegou no meio, em que a gente estava querendo entender, no contexto dos 120 anos da Fiocruz, como é que a sociedade brasileira vê a Fiocruz. E a pandemia estourou, a gente teve que fazer durante a pandemia, e a gente, obviamente, incorporou algumas perguntas, tanto voltada para vacinação, como voltada para a própria situação da pandemia, né? Então, de novo, mencionando a Ana Paula, a Ana Paula mencionou aquele dado que é consistente, é gritante, que é o fato de que os brasileiros e brasileiras, apesar de expressar um interesse imenso pela ciência, não sabem citar um cientista brasileiro, e também não sabem citar uma instituição de pesquisa brasileira, sinalizando justamente que as universidades, por exemplo, não estão fazendo um trabalho de divulgação científica suficiente para os brasileiros e brasileiras entenderem que pesquisa, 95% das pesquisas brasileiras são feitas aí em universidades, e a sociedade não está percebendo isso, não sabe citar, por exemplo, uma universidade como produção de ciência, né? Mas é interessante que nesse estudo que a gente fez, justamente pelo contexto trágico da pandemia, a gente percebe que a Fiocruz, e eu tenho certeza que isso também acontece para o Butantan, se tiver um estudo equivalente, ganhou uma visibilidade imensa. Então, das pessoas que a gente entrevistou, 95% sabiam o que era a Fiocruz e mencionavam Fiocruz, obviamente algumas de ouvir falar e outras de conhecer melhor. Então, também o contexto da pandemia mudou um pouco essa percepção da ciência, em particular aí uma instituição que está completamente vinculada à discussão da vacina. Lembrando que isso é anterior a toda essa discussão, nossa coleta de dados foi em maio, portanto, anterior à própria produção mesmo da vacina. Mas um dos dados que a gente teve foi desse tipo, né? A gente tentar entender qual que é o perfil com maior probabilidade de se vincular a crenças que relativizam a importância da vacina, que está muito voltada aí para a questão do homem de classe mais baixa, a questão de ser evangélico, etc. Tem todo um perfil, uma série de informações também que a gente obtém para pensar em atividades de divulgação científica. Pode passar o seguinte, Laura. Esse também é um exemplo. Eu tinha mencionado o desafio da gente com analisando os jornais diários, né? Esse foi um estudo que justamente Luiz Felipe Fernandes, que eu tinha mencionado, que é meu aluno de doutorado, ele está analisando como é que a Folha de São Paulo, The Guardian e The New York Times têm coberto a COVID, né, de uma maneira geral. Então, a gente tem 40 mil matérias que foram publicadas ao longo do
ano passado, e a gente tem discutido, a partir daí, tem analisado alguns aspectos específicos dessa cobertura. E um deles é esse artigo que está para sair nos próximos dias, na Frontiers in Communication, em que a gente pega e faz a discussão específica da questão da vacina, né? A gente pegou deliberadamente um jornal dos Estados Unidos, um jornal do Reino Unido e um jornal do Brasil, que são os três países que agora o Trump saiu, o Reino Unido também tem uma posição bastante diferente do início, mas que inicialmente tinha uma posição negacionista muito forte. Então é bastante interessante esse artigo a gente perceber aí toda a discussão, as discussões políticas que tem relacionadas à vacinação. Pode passar, Laura, por favor. Pensando aí mais, foram alguns exemplos de estudos que a gente tem feito, alguns resultados só para mostrar, ilustrar um pouco o que, que a gente tem obtido. A gente tem um número de estudos bem variados, a gente já tem algumas publicações aí, acho que 6 que já saíram e outras que estão aí no forno. Mas ainda em abril, portanto, logo depois, talvez ainda em fevereiro, em março, desculpa, o CNPq entrou em contato com a gente, como INCT, e a pandemia tinha acabado de explodir aí na cabeça da gente, e o CNPq sugeriu que a gente unisse esforços para pensar em uma estratégia prática de divulgação científica. Então, a gente aceitou esse desafio, criou essa iniciativa chamada COVID Divulgação Científica, que é o ação é a em caixa alta justamente para promover a ação contra a COVID. Pode passar. E também a gente tomou algumas decisões para consolidar essa iniciativa baseada em estudos anteriores. Por exemplo, a nossa survey que eu mencionei, tanto a de jovens quanto a de adultos lá com CGE, e essa de jovens foi totalmente nossa, do INCT, a gente percebe que está bem difícil a legibilidade aí, mas o YouTube tem a segunda fonte mais importante de informações para os jovens em ciência e saúde, e WhatsApp e Facebook também, sendo que o WhatsApp e Facebook são justamente, do ponto de vista dos jovens, consideradas as principais fontes de distribuição de fake news, né? Então, justamente por conta desses resultados, a gente optou por fazer nossas estratégias nas redes sociais. Pode passar. Então, a gente tem um site, mas a gente trabalha muito com o Facebook, Twitter, Instagram e o YouTube. Pode passar. Só não dá para ver, mas a visibilidade... A nitidez não está muito forte, mas a gente já produziu mais de 100 vídeos voltados a diversos aspectos da COVID. A gente tenta ser bem diverso, desde a cloroquina até questões voltar ou não voltar para a escola, como é que as crianças estão sendo impactadas com a COVID, como é que os jovens têm sido impactados com a COVID. A gente está tentando fazer uma diversidade bem grande, tem muita voz do pesquisador, da pesquisadora, muito mostrando a ciência aí, trazendo como parte do enfrentamento da pandemia. Pode passar. A gente tem toda uma sessão voltada para fake news. A gente acabou ganhando um projeto também complementar, justamente para a gente monitorar no Twitter as principais fake news que estão acontecendo no Twitter trazendo subsídios para a gente fazer algumas matérias desmentindo, trazendo evidência científica para desmentir essas fake news. Pode passar. É uma estratégia que a gente tem adotado. Toda segunda-feira a gente lança um infográfico e são muito populares esses infográficos. Cada semana a gente escolhe um tema diferente, portanto a gente vem com a pegada de vídeo, vem com a pegada de infográfica, são linguagens diferentes, sempre veiculadas pelas redes sociais, justamente para trazer informações confiáveis contra a COVID, aí com narrativas diferentes. Pode passar.
Então, na questão da vacina, que eu acho que é um aspecto bastante importante, então esse foi um infográfico que a gente fez sobre as vacinas, posicionando como é que estava o Brasil naquele momento, né? Esse infográfico a gente fez há alguns tempos, mas eu queria fazer uma discussão em particular sobre as vacinas, né? Tem toda uma discussão e, inclusive, uma colocação, às vezes, muito incisiva de que as pessoas são estúpidas porque elas não estão querendo, algumas pessoas não estão querendo tomar vacina, né? E, de uma maneira, assim, muito, às vezes, rude mesmo, dizendo que as pessoas são imbecis, elas não estão entendendo da importância da ciência, etc, etc. O que eu queria colocar aqui, eu, obviamente, sou a favor de tomar vacina, eu acho fundamental a gente ter vacina disponível para todos os brasileiros e brasileiras. Agora, eu acho que a gente precisa entender por que que tem essa discussão toda e algumas reações contrárias contra a vacina. Primeiro, é importante a gente lembrar, nessa mesa a gente sabe, mas eu acho que é importante a gente sempre ter isso claro, que de fato foi um desenvolvimento extremamente rápido, né? Vacinas e medicamentos em geral se leva bastante tempo, aí perto de uma década para se desenvolver. A vacina contra a dengue, por exemplo, que tem epidemias que mata um número gigantesco também de brasileiros e brasileiras e de outras pessoas aí nos países em desenvolvimento, até hoje não tem uma vacina. Então, é natural ter um certo estranhamento, porque essa vacina chegou rápido demais, porque é muito bom, o que também mostra, inclusive, que a gente é capaz de fazer uma vacina mais rápida contra a dengue, contra outras doenças aí que matam milhões no mundo, né? Também um ponto que eu acho que causa muito ruído na discussão das vacinas é a politização. Eu acho que a forma como a Coronavac foi apresentada até no final foi interessante, porque criou um constrangimento que viabilizou a vacinação no país, mas eu acho que também teve toda uma cena, uma encenação, que também, a meu ver, não é a melhor maneira de se colocar a discussão na esfera pública, né? As fake news têm uma criatividade perversa aí para falar todas as bobagens que se pode sobre vacinas e fake news. Uma questão também que a gente não pode ignorar nessa confusão que todos nós temos em ver as diferentes vacinas é que tem várias vacinas, elas requerem duas doses, quase todas elas, e que, portanto, também é bastante complexo. Eu acho também, já mencionei, eu acho que é essa forma, então, essa situação de muita, né, de confusão, assim, das pessoas não estarem entendendo, ter muita informação, ter vacina demais, rápido demais, etc, etc. E também os cientistas chegando de uma forma bastante incisiva, dizendo você é burrão se você não quer tomar a vacina, eu acho que é uma combinação explosiva. A gente precisa entender melhor a sociedade, as pessoas, as narrativas, os pensamentos, e, obviamente, sim, eu sou a favor da vacina, mas a gente precisa fazer campanhas que sejam também, respeitem as dúvidas e as perguntas que a sociedade tem. Próximo, por favor. Então, uma questão que se coloca muito com essa sensação, que a gente sabe que não é correta, de que a ciência seria neutra, se tem também, muitas vezes, a expectativa de que a divulgação científica também deveria ser neutra, né? A gente acha que não. A gente acha que nem ciência é neutra, nem divulgação científica é neutra, e que em situação de pandemia não deve ser mesmo. A gente deliberadamente toma alguns posicionamentos quando a gente faz os nossos produtos. Então, por exemplo, a gente é contra voltar às aulas presenciais enquanto não tiver uma situação de segurança. A gente é contra usar cloroquina com essas evidências científicas de que não só não funciona, como tem causado algumas complicações adicionais. Então, eu acho que, do ponto de vista aí de desafio da divulgação científica, eu queria defender, de fato, que a gente sim tome partido no momento de fazer a nossa divulgação científica. Pode passar, Laura. Bom, o negacionismo, obviamente, é muito forte, né? Então, a gente recebe vários recadinhos aí, particularmente cloroquina, então, é um tipo de assunto que sempre rende muita discussão, e muitos negacionistas colocam, às vezes, alguns comentários, assim,
mais fortes. Pode passar, que meu tempo já está terminando para a gente ir chegando no final. É, um ponto também que é fundamental, que isso também a gente já sabia antes do contexto da pandemia, mas que no contexto da pandemia fica muito forte, é que os sentidos que os públicos, o que a gente está querendo, a mensagem que a gente está querendo passar, não necessariamente ela é a mesma que está sendo entendida, que são os sentidos construídos pelas diferentes pessoas que compõem a sociedade, né? Então, esse é um exemplo interessante, porque a gente fez uma matéria naquela sessão sobre fake news, em que a gente falava que ainda é um tema bastante controverso, mas que não tinha evidência científica que a vacina, isso tem alguns meses já, que a vacina contra a BCG seria positiva contra a Covid. Então, a gente falou isso na matéria, que não tinha, os estudos não mostravam nada nessa direção, etc, etc. E aí, uma leitora botou uma mensagem para a gente muito fofa, dizendo, tá bom, não se preocupem, eu não vou tomar a vacina contra a BCG. Então, assim, não é que a gente não queria que ela não tomasse a vacina contra a BCG, não era essa, para nada, a mensagem que a gente queria passar. Mas a gente, como divulgador, a gente precisa ter esse cuidado, porque tem sentidos que estão sendo construídos e inesperados. Pode passar? Pode passar? Enfim, os nossos vídeos todos contam com Libra e também estou à disposição aí para a parte de conversa e convidar todos vocês para conhecer os nossos canais. Muito obrigada. Obrigada, Luísa, pela sua contribuição, por todo esse importante papel que o INCT de comunicação da ciência, né? Então, como você colocou, o fato de ter um INCT sobre isso, coloca em evidência a prática da divulgação e, claro, vocês se preocupam também com a parte teórica, porque vocês pesquisam o campo. Então, eu acompanho também todas as ações que vocês desenvolvem nas redes sociais e percebo essa preocupação muito nítida de uma divulgação não unilateral, né, que está buscando ali sempre uma relação mais dialógica e compreender um pouco de que forma os saberes são apreendidos pelos públicos que vocês estão comunicando as suas ações e suas informações. Então, muito obrigada, tem coisas que eu anotei aqui para a gente levar para o debate. Coloquei no chat também esse livro que você mencionou, do manual, eu comprei ele é sensacional, então eu recomendo para todo mundo. E obrigado novamente, eu vou chamar agora então a Natália para contribuir aqui com o nosso debate. Boa tarde, já boa noite, Natália. Boa noite, Tuane. Bom, posso começar então? Bom, ser Pasternak no Observatório das Metrópoles não é uma tarefa fácil, então, por favor, tenham paciência comigo, eu espero conseguir fazer jus ao nome da família, que aqui é muito mais bem representado pela minha mãe do que por mim. Mas, para falar de comunicação da ciência, eu acho que eu sou a Pasternak mais adequada. Então, vamos lá. E vamos ver se compartilha minha tela. Desconfio que vocês estão vendo. Se vocês não estiverem vendo, por favor, alguém grita, porque eu não estou vendo vocês. Eu gostaria de fazer uma abordagem bastante diferente das colegas e mostrar como o brasileiro percebe a ciência e como essa percepção da ciência nos trouxe até aqui. Para isso, alguns conceitos têm que ficar muito claros. Gabriela falou que ela não faz divulgação científica. Talvez seja uma surpresa para você, Gabi, mas nem eu. O trabalho que eu faço não é divulgação científica. Existe, aliás, uma diferença muito clara entre divulgação científica, jornalismo científico e marketing institucional. E essa diferença precisa ficar clara para a gente entender exatamente o que cada um compete, o que a cada um compete.
O jornalismo científico, acho que é o mais óbvio para vocês, a Ana Paula representa aqui uma agência de jornalismo, o jornalismo lida com notícia, mas a Bore também trabalha com marketing institucional, porque ela tenta, e aí sim, divulgar o que as universidades fazem, o que os institutos de pesquisa fazem. Então, quando a gente diz que o brasileiro não sabe onde se faz pesquisa e que as universidades estão falhando em fazer divulgação científica, não, elas estão falhando em fazer marketing, porque divulgação científica é outro tipo de trabalho. Divulgação científica é o que várias revistas de divulgação e jornais fazem, trazendo a beleza da ciência, encantando com a ciência, atraindo crianças e jovens para a ciência. Olha que lindo buraco negro, olha aqui como funcionam as abelhas polinizadoras. É um trabalho de encantar. E também não é isso que eu faço. Uma pena, porque é um trabalho muito bonito. Mas o que eu faço é um trabalho que no Brasil ninguém fazia antes de mim, que é um trabalho de promoção de ceticismo, um trabalho de promoção de pensamento crítico e racional, que está dentro desse grande guarda-chuva de comunicação da ciência, mas que não é nem divulgação científica, nem marketing institucional e nem precisamente jornalismo, apesar de que dentro do meu instituto nós temos jornalismo também, porque nós temos uma revista. Dentro desse trabalho de promoção de pensamento crítico e racional, eu tento levar para as pessoas a ciência que impacta o dia a dia do cidadão e a tomada de decisões. Aquelas decisões que a gente toma no dia a dia e que a gente não percebe, mas que são permeadas pelo que a gente sabe ou não sabe de ciência, que vão desde vou me vacinar ou vou vacinar meus filhos, até que produto que eu compro no mercado. E essas decisões, quando elas chegam nas esferas de governo e parlamento, elas vão afetar não só o dia a dia de um cidadão, mas de todos os cidadãos, porque elas vão virar políticas públicas, regulamentações, leis, e elas vão ser baseadas no que o legislador e o gestor sabem ou não sabem de ciência. E daí, quando eles não sabem, a gente sabe bem que tipo de problema aparece. A gente tem leis esdrúxulas, regulamentações esdrúxulas e políticas públicas baseadas em achismo e não em evidência científica. Esse é o trabalho do meu instituto, do Questão de Ciência. O Questão de Ciência foi criado em 2018 com o propósito de promover políticas públicas baseadas em evidência científica. E para isso, criar uma conversa entre a ciência e o gestor, o parlamentar, e também o cidadão, para que as decisões possam ser decisões informadas, informadas por ciência. Para isso, o brasileiro precisa compreender a ciência. E nada melhor do que a gente começar com algumas pesquisas para ver, afinal, como que o brasileiro enxerga a ciência. Então, essa primeira pesquisa aqui não é minha, ela é do Centro de Gestão e Estudos Estratégicos e ela é repetida com alguns intervalos de tempo. A última que foi feita mostrou para a gente uma percepção pública da ciência um pouquinho problemática no Brasil. Por quê? Como já foi falado aqui, né, a gente teve algumas respostas muito interessantes de que 85% dos entrevistados confiam nos cientistas e menos de 1% desconfia de cientistas, o que é muito bom, quer dizer que eles desconfiam de políticos, desconfiam da mídia muitas vezes, mas não desconfiam de cientistas. E 66% são muito favoráveis ao financiamento da ciência. Aí a gente olha para os resultados e a gente fala, nossa, que legal, né? Que povo mais favorável à ciência. Mas se a gente cutuca mais um pouco, a gente percebe que 90% não souberam dizer o nome de um cientista brasileiro e 88% não souberam dizer o nome de uma instituição de pesquisa. Então, isso quer dizer que o brasileiro médio, ele não sabe quem são os cientistas e não sabe onde se faz ciência no Brasil. E um dos cientistas mais citados nessa pesquisa foi alguém que naturalmente se destaca numa multidão, mas infelizmente não é um cientista, que foi o ministro astronauta Marcos Pontes. E ele, agora que eu estou vendo que isso não está em forma, agora sim, perdão.
E, infelizmente, não é um cientista. Ele é um engenheiro e ele ocupa um posto de ciência, mas ele não é um cientista. A gente usa nessas pesquisas alguns marcadores que são usados internacionalmente. Vocês vão encontrar esses mesmos marcadores em pesquisas da PIL, da NSF, que são marcadores de science understanding, que é muito mais uma compreensão do método científico, dos processos da ciência, do que essa apreciação por ciência. Uma coisa é você falar que você gosta de ciência, você acha legal, você acha que o financiamento é justificado. Outra coisa é o que você realmente entende de conceitos científicos. Isso não é fácil de fazer, e por isso esses são marcadores indiretos. Algumas pesquisas, como a NSF, fazem perguntas mais direcionadas para a compreensão de método científico, com situações que a pessoa tem que analisar para saber, por exemplo, se um medicamento é bom quando ele tem ou não tem grupo controle, mas a gente não faz isso no Brasil, e né, o IQC também ainda não fez esse tipo de pesquisa, está nos nossos planos. Mas nesses marcadores, e esses aqui continuam sendo da pesquisa do CCGE, mostrou que 74% dos entrevistados têm medo de alimentos geneticamente modificados, medo de comer. Tá, gente? Isso não tem nada a ver com visão política. Não é que a pessoa está falando de multinacional malvada ou boazinha ou raio que o parta. A pessoa tem medo de consumir alimentos geneticamente modificados porque acha que ele vai fazer mal para a saúde. E 78% acham que antibióticos servem para matar vírus. O que, aliás, na pandemia deve ter aumentado o número de tanta gente que acha que a azitromicina serve para alguma coisa contra a Covid-19. Então, são números bastante marcantes e que se repetem em outras pesquisas, mostrando que tem alguma coisa aí na compreensão da ciência que está empacando. O meu instituto fez uma pesquisa em abril de 2019, pelo Datafolha, que mostrou algumas coisas interessantes também sobre compreensão de ciência. Uma coisa muito boa foi aqui, vocês estão vendo que 97% dos nossos entrevistados concordavam que vacina é importante para a saúde, e 92% concordavam que a Terra gira em torno do Sol, o que nos deixa muito felizes e provavelmente desconfiando de que os outros 8% estão em Brasília. 87% concordam que o aquecimento global é real e é causado pelo homem, o que é um número muito bom também. Tem países onde o negacionismo do clima é muito mais forte. Mas a partir daí a coisa começa a degringolar bem. Quando a gente fez perguntas sobre medicina alternativa ser uma boa alternativa para tratar doenças, muita gente concordou, 83%. O mesmo número apareceu aqui na nossa pesquisa em relação a medo de consumir alimentos geneticamente modificados. Muita gente achava que energia espiritual pode curar doenças. Nem todo mundo compreendia conceitos de evolução. Aproximadamente metade dos respondentes não sabiam explicar conceitos de evolução. Isso aqui é um número muito parecido com o que aparece nos Estados Unidos, então é uma preocupação, né? E daí tem o pessoal que acredita em aliens e teoria da conspiração. Mas dá uma ideia, tá, gente? Isso é pesquisa de opinião. Pesquisa de opinião não reflete comportamento, mas dá uma primeira ideia para a gente de como que é a percepção da ciência na população brasileira. E o que a gente percebe é que é uma população bastante confusa em relação a temas gerais de ciência, como biotecnologia, saúde, evolução, e é uma população que tem também uma atitude muito passiva em relação a como consome esse conteúdo de ciência. Não é uma população que sabe ir atrás da informação, que vai atrás, que sabe onde procurar, e durante a pandemia isso ficou muito mais patente, como era difícil as pessoas saberem onde procurar informação, em quem confiar, quem são os cientistas. Isso tudo foi ficando, com a pandemia, escancarado. Mas todas essas pesquisas são anteriores à pandemia. Então, esse é um problema que já existe antes, não só no Brasil, tá? No resto do mundo também. Mas aqui a gente consegue avaliar muito bem como era um problema de compreensão da ciência,
muito mais do que de percepção da ciência e da importância da ciência, mas um problema de compreensão da ciência, de saber o que, que é ciência e o que não é, quem é cientista e quem não é. E isso se tornou evidente durante a pandemia. Como a gente está falando de antes da pandemia, a gente podia ter essas figuras aqui, representando o Brasil e Estados Unidos, né, que eram vistos como cientistas. Sendo que esse aqui, para quem não lembra da carinha dele, é o falecido já, professor Gilberto Chierici, que foi o pai da fosfetanolamina, a pílula do câncer. E o professor Chierici, ele era visto pela população como um grande cientista, assim como o Dr. Oz nos Estados Unidos. Então a gente tem um problema realmente sério dessa compreensão de quem são os cientistas do Brasil ou do mundo e quem são os picaretas. A gente também tem esse problema de onde as pessoas se informam. Essa pesquisa aqui da Pew eu gosto muito, porque ela mostra algumas coisas que a gente talvez não desconfie. Por exemplo, isso foi feito nos Estados Unidos, mas eu acho que dá para a gente extrapolar para várias outras realidades parecidas. Os americanos consideram que os museus de ciência e as revistas especializadas são os outlets mais confiáveis para se informar sobre ciência. Isso é muito bom para os Estados Unidos, porque eles têm um museu de ciência a um raio de 100 quilômetros de cada cidade pequena. Isso quer dizer que se você mora em qualquer lugar dos Estados Unidos, mesmo que seja uma cidade muito pequena, no interior do nada, a 100 quilômetros de você tem pelo menos um museu de ciência. No Brasil, não. Então, eles estão em vantagem, em grande vantagem, e na Europa também, na quantidade de museus de ciência que eles têm. Revistas especializadas, a mesma coisa. Eles têm muito mais revistas que trabalham com comunicação de ciência e que são mais populares lá do que aqui. Mas, pelo menos, é algo para a gente saber, de repente, onde que a gente pode focar, já que as pessoas consideram que esses são os locais mais confiáveis para se informar sobre ciência. Aqui no Brasil, aquela mesma pesquisa feita pelo CCGE mostra também um dado bastante triste. Quando a gente pergunta se as pessoas, quantas vezes as pessoas visitaram museus nos últimos 12 meses, muito pouca gente no Brasil visitou museu. Agora, é por falta de vontade ou é por falta de museu? Então, essa é uma pergunta muito aberta, só de se as pessoas foram ou não foram. Mas, quando você cutuca um pouco mais, as pessoas falavam que era muito longe, que era muito caro, que não tinham como. Então, a gente tem um problema de acesso e de disponibilidade, que é algo que talvez valha a pena investir. Essa pesquisa da 3M também acho bastante interessante para a gente ver a atitude, não só das pessoas, como dos cientistas. Que mostra que muito pouca gente, né, está disposto a defender a ciência quando ela é atacada. E isso a gente viu no Brasil muito claramente, infelizmente até propagado por grandes sociedades científicas no Brasil, que não defenderam a ciência quando ela foi atacada, e a ciência esteve sob ataque o tempo todo durante a pandemia. E eu não estou dizendo ataque só no bolso, só ataque financeiro, ataque no financiamento, que daí com certeza todas as sociedades se mexem, mas o ataque na essência, o ataque nos conceitos, o ataque que vem quando a ciência é negada, e principalmente negada, e esse negacionismo é usado na formulação de políticas públicas esdrúxulas. E pouca gente foi capaz de se levantar aqui, principalmente no começo, para falar sobre a cloroquina, para falar sobre cientistas que defendem criacionismo e que estavam tendo posições antivacinas. Tudo isso, todas as vezes que a ciência é atacada, em geral, é uma minoria que se levanta para defendê-la. Isso é algo que a gente precisa mudar. A gente precisa mudar isso dentro das academias brasileiras, dentro das universidades e dos institutos de pesquisa. Durante a pandemia, eu acho que isso já começou a mudar. E muito mais gente agora se levanta para defender a ciência, porque viram o tamanho do estrago que o negacionismo pode fazer. Então, talvez seja um bom legado da pandemia e que eu espero que não se perca.
Qual que eu acredito que é o futuro, então, da comunicação de ciência, principalmente dentro do trabalho que eu faço? E daí, puxando a sardinha bem para o meu lado, a pandemia escancarou a necessidade da promoção do pensamento crítico e racional. Sem isso, a gente não consegue sobreviver a essas grandes crises sanitárias que acabam se tornando também crises do pensamento científico. Se a gente não se esforçar para resolver esse problema, que é um problema de base, que é ensinar pensamento crítico e racional desde o ensino médio e fundamental, que é ensinar a ciência feita como provista como um processo e não um monte de resultados apresentados para o público, se a gente não investir seriamente em ensinar nossas crianças e jovens a pensar, a gente vai continuar tendo médico que receita cloroquina. A gente vai continuar tendo gente que tem medo de alimentos geneticamente modificados e que não entende conceitos de evolução. Mas, principalmente, a gente vai continuar tendo médicos que receitam cloroquina. E isso, dentro de uma pandemia, a gente viu o estrago que pode fazer. A gente precisa investir pesadamente em ensino de pensamento crítico, de pensamento racional e de ceticismo. E daí a gente faz a pergunta, será que museus, então, e revistas, que são, afinal, né, os veículos mais confiáveis, poderiam ser vistos como promotores de pensamento crítico? Essa não costuma ser a função exata dos museus. Bom, a gente fez essa pergunta no IQC, em 2019, bem antes da pandemia, quando a gente trouxe para o Brasil Sir Ian Blatchford, que é nada menos do que o diretor do Science Museum de Londres, e ele veio aqui participar do nosso primeiro aniversário. E foi muito interessante a visão que ele trouxe, porque ele inclusive comentou que ele retirou toda a parte que era dedicada à homeopatia no Museu de Ciências de Londres, porque ele achou que a homeopatia não cabia dentro do Museu de Ciências, devia estar no museu de história, né? Ela tem um espaço histórico, mas não um espaço científico. E isso foi muito interessante, poder discutir com ele, com a experiência que ele tem, qual é o papel de um museu de ciências. E ele falou que sim, que ele acreditava que a gente deveria usar os museus, com toda a credibilidade que os museus têm para comunicar ciência, para comunicar pensamento crítico e racional, para fazer com que os museus também sejam um veículo da promoção do ceticismo. A gente não parou por aí. A gente quis também observar isso como um problema global. E nesse ano, a gente conduziu, junto com o Instituto Aspen de Nova York, o primeiro congresso global para pensamento científico, que em inglês ficou Scientific Thinking in Action. E esse congresso, ele reuniu pessoas de mais de 50 países, especialistas em promoção de ceticismo, pensamento crítico e comunicação da ciência, que se reuniram durante 4 dias para debater temas globais que necessitam de pensamento crítico para que políticas públicas globais possam ser implementadas. Dentro desses temas, nós exploramos, então, 6 que nós consideramos que são realmente os temas que necessitam de ações globais. E foram eles: negacionismo da ciência, popularização da ciência, vacinas, claro, mudanças climáticas, biotecnologia de alimentos e medicina alternativa. Então, esses 6 grandes temas foram extensivamente discutidos durante esse congresso com representantes de efetivamente mais de 50 países e muito bem representados. Nós fizemos questão que fosse um congresso com uma diversidade real. Nós trouxemos representantes da Arábia Saudita, do Irã, de Israel, do Egito, além de Europa,
América do Sul, América Latina, Estados Unidos, Canadá, mas nós queríamos que realmente fosse representativo e nós conseguimos fazer isso. Então foi um grande sucesso, foi muito elogiado justamente pela sua capacidade de diversidade e pela diversidade de ideias que vieram, porque esses países aqui representados lidam com problemas diferentes de comunicação da ciência, com soluções diferentes para comunicar a ciência. Nossa mesa de aquecimento global trouxe uma especialista do Senegal para discutir, e todos eles têm ideias diferentes de como implementar a comunicação, de como resolver problemas dos seus países, mas de maneira com que isso contribua para que a gente forme consensos científicos globais e possa resolver esses problemas que afetam todos nós. Eu acho que nada como uma pandemia para também escancarar que essa comunicação de ciência, de pensamento crítico, precisa ser globalizada e precisa ser implementada em políticas públicas globais, porque a gente não vai parar nessa pandemia, ela não vai ser a última pandemia que a gente vai enfrentar, ela não vai ser a última crise global que a gente vai enfrentar. E a gente tem outras crises globais, como, por exemplo, a do clima, que a gente também não está sendo tão bem sucedido em enfrentar de forma globalizada com uma boa estratégia de comunicação de pensamento crítico. Outra coisa que a gente tem feito, tem contribuído muito, foi de transformar o IQC não só em um instituto de prática de pensamento crítico e ceticismo, mas também de pesquisa, porque nós somos cientistas e nós queremos continuar contribuindo com a pesquisa em comunicação. Então, esse é um exemplo de um dos papers que a gente publicou esse ano já como IQC, apesar de nós guardarmos também as nossas filiações de origem, que onde a gente revisou o modelo do hype na comunicação de ciência. E a gente publicou numa ótima revista, o que foi muito engraçado, porque aquelas coisas que acontecem na vida acadêmica, né? A primeira revista para a qual a gente enviou rejeitou o paper em 12 horas, o que nos deu a impressão que eles não leram. Mas aí a gente acabou publicando uma revista muito melhor do que aquela. Então foi muito interessante esse processo, né? Que todos nós já estamos acostumados. E ele já se tornou um dos papers mais lidos da revista em super pouco tempo. Ele foi publicado aí faz um mês e foi muito comentado. Ele foi propagado também pela AAAS nos Estados Unidos, que, né, indicou outro dia no Twitter como um paper a ser lido. E nesse paper a gente explora então a questão do público como um alvo passivo do hype e mostrando que essa ideia já está um pouco ultrapassada, que a gente tem que encarar o público agora como um polo ativo do hype, como um propagador e às vezes até um iniciador do hype, e se adequar com estratégias de comunicação da ciência que consigam lidar com esse novo problema, que é, infelizmente, um dos problemas que a gente viu na pandemia. A gente usa muito no paper o exemplo da cloroquina aqui no Brasil. Com isso, o nosso trabalho, principalmente, acho que é muito representado por mim, mas simplesmente por eu ser a porta-voz do IQC, porque o trabalho é de todos nós, nós somos um time. E isso acabou abrindo muitas portas para que a gente levasse esse tipo de comunicação da ciência que a gente faz no Brasil, que nós somos pioneiros em fazer no Brasil e convidamos, claro, os outros divulgadores a fazer também, que essa comunicação de pensamento crítico, isso acabou ganhando muito, muito espaço na mídia. Talvez graças, infelizmente, à necessidade desse tipo de pensamento ser propagado durante a pandemia. Então, algumas honrarias que eu recebi, que eu gostaria de dividir com vocês, né? Eu sou, né, hoje já fui convidada para ser a primeira brasileira para integrar o Committee for Skeptical Inquiry nos Estados Unidos, que é uma organização fundada por Carl Sagan na década de 70, e foi uma honra muito grande ser a primeira brasileira a integrar esse comitê, que inclusive foi um dos comitês, uma das organizações que me ajudou a montar o IQC aqui no Brasil. Então é realmente uma grande honra e espero
poder representar bem o Brasil nessa empreitada. Eu também recebi o prêmio Navalha de Ockham, da revista The Skeptic, na Inglaterra, que é um prêmio de ativismo cético que eles dão anualmente. Então, esse ano fui eu. E eles também, junto com a Navalha de Ockham, eles dão o Rusty Razor, né, que é a navalha enferrujada, que geralmente é para a pior propagação de pseudociência do ano, e quem ganhou, então, junto comigo, foi o Didier Raoult, mas, curiosamente, ele não veio receber o prêmio comigo. Né? Eu também fui indicada pelo Globo, pelo jornal onde hoje eu sou colunista, como para ser premiada num prêmio de jornais da América Latina, de personalidades que se destacaram por propagar boa ciência durante a pandemia. Fui também nomeada pela revista Stoé como personalidade do ano na ciência. Então, foi um ano onde eu acho que esse tipo de trabalho ganhou muita relevância e muita credibilidade, e é uma honra para mim representar, então, o IQC, que foi um instituto brasileiro que começou com esse trabalho no Brasil. Espero que um exemplo a ser seguido, né? Hoje, então, a minha vida tá assim. Hoje eu continuo, obviamente, meu trabalho mais importante é presidir o IQC, mas eu sou colunista do Globo, da revista The Skeptic, eu continuo colaborando com o Laboratório de Desenvolvimento de Vacinas no ICB, que é minha alma mater, onde eu fiz meu doutorado, meus pós-docs. Eu tenho um programa no rádio, na CBN, às terças e quintas eu apresento A Hora da Ciência, terça no Jornal da CBN e quinta no Ponto Final. Eu continuo também como colunista do Genetic Literacy, que é um outro portal de genética para o qual eu escrevo. Eu faço parte de uma equipe de uma organização apoiada pela ONU, que leva cientistas para o TikTok para fazer vídeos sobre vacinas, que também é uma iniciativa bem inusitada, mas muito divertida, né? Então, sou colaboradora, hoje sou fellow do CSI nos Estados Unidos, e recentemente fui convidada também para compor o time da Medscape nos Estados Unidos, e também uma grande honra, eu sou a primeira não-americana a fazer parte do time do Medscape original. Não é o Medscape Brasil, é o Medscape geral. E, finalmente, acho que essa é a minha maior conquista, e que estarei, né, assim que a gente conseguir resolver a bagunça dos travel bans internacionais, eu estou indo para a Columbia University como Senior Visiting Scholar no Departamento de Science and Society. E isso, para mim, acho que foi o maior reconhecimento do meu trabalho, porque é uma Ivy League americana, uma instituição seríssima, que está me convidando como pesquisadora sênior para continuar lá o meu trabalho de comunicação da ciência e de pesquisa em comunicação da ciência, pelo qual agora eu recebo, então, reconhecimento internacional. É algo que, para mim, são grandes honrarias. Eu espero estar à altura de todos esses compromissos e que a gente possa, então, encarar a comunicação do pensamento crítico e racional, a comunicação do ceticismo, como essencial para o desenvolvimento de um país. Deixo, então, agora aberto para a nossa discussão e perguntas. Muito obrigada. Bom, obrigada, Natália. Obrigada a todas as convidadas. Eu acho que, bom, não tenho nem palavras para expressar o quanto todas as falas nos inspiraram e nos provocaram em termos das reflexões. A gente teve, inclusive, algumas visões que se contrapuseram aqui nas falas, mas que exatamente contribui para que a gente possa sempre repensar a nossa prática, a nossa concepção de divulgação. Eu tenho aqui já algumas anotações que eu queria colocar para vocês em termos, né, de perguntas, e a gente também tem algumas do chat. Então, eu vou fazer o seguinte, eu vou passar, então, eu vou falar essas perguntas que eu anotei aqui, vou pedir para a Laura depois colocar essas do chat, e aí a gente faz uma rodada, então, de respostas, dentro aí do tempo que ainda a gente tem, então, são cerca de 45 minutos ainda até o tempo final da mesa, então, acho que está tranquilamente para vocês comentarem essas questões, que são desafiadoras e que, enfim, não tem respostas prontas para elas. Bom,
Uma primeira questão que eu queria colocar é que teve comentários, inclusive, no chat sobre como é desumano ser pesquisador e pesquisadora no Brasil, né? Então, não há incentivo das instituições, há um acúmulo de atividades, especialmente no caso das mulheres, isso ainda é mais problemático. Então, nesse sentido, eu queria... A divulgação é encarada como mais uma tarefa a ser incorporada na vida do cientista ou da cientista. Então, como vocês veem isso, né? Eu queria que vocês também comentassem, porque... Acho que é importante esse lado da prática no ambiente profissional, na prática do cientista e da cientista. Mais especificamente para a Ana, eu também queria colocar essa questão da relação dos cientistas e jornalistas. A gente sabe que ocorrem cortes, alterações, enfim, que ao darmos entrevistas, ao colocarmos esse conteúdo científico, né, à disposição desses veículos, alguns vieses acabam sendo colocados, tem coisas que impactam na compreensão daquele conteúdo e distorcem um pouco o que de fato foi dito. Então, como vocês buscam trabalhar essa questão, né? Não só do lado do cientista, que vocês orientam, fazem media training, mas também da parte do jornalista, se existe alguma questão nesse sentido de vocês colocarem para eles também a melhor forma, né, de colocar esse conteúdo, enfim, para que não ocorra esse tipo de atrito nessa relação que ainda acontece. O conhecimento científico, uma outra questão, né, ele tem que ter algum rebatimento na realidade das pessoas, né? Não adianta a gente, não cabe mais uma divulgação unilateral que despeja conteúdo goela abaixo. Então, eu também queria que vocês comentassem um pouco sobre como incorporar essas relações mais dialógicas nas suas divulgações, né? E isso se relaciona, inclusive, com o momento de dialogar com negacionistas, né? Então, porque, em certa medida, todos nós somos um pouco negacionistas. Então, eu acho que isso nos leva a pensar também de como formatos e como intenções mais dialógicas nessa interação podem contribuir, né? Para, enfim, que a gente tenha aí uma diminuição dessa tendência. E aí, eu vou pedir para a Laura colocar, por favor, a pergunta da Rebeca. Rebeca Marota, aqui na tela. A Rebeca pergunta, né, como falar sobre ciência em um momento que parte significativa da população brasileira segue uma moral que atrapalha o pensamento cético? Obrigada, Rebeca. E o Luiz César também colocou aqui uma pergunta que partiu da fala inicial da Natália, né, que colocou essa distinção entre jornalismo científico, entre marketing. Então, ele fala aqui, muito obrigado pela essa mesa, seria muito interessante ouvir as opiniões das integrantes sobre essa distinção conceitual entre jornalismo, marketing, difusão de educação científica. Ele continua nessa pergunta, ele fala, qual o conceito adequado, então, para o objetivo de tornar o conhecimento um dos centros das escolhas coletivas sobre os destinos da sociedade? E ele diz, digo, um dos centros, porque além da racionalidade científica, há também os valores e os interesses nas escolhas coletivas. Bom, então eu vou fazer uma rodada, acho que a gente pode começar pela mesma ordem das apresentações. Então, Ana, por favor. Bom, obrigada, Tuane, obrigada a todo mundo que fez pergunta e a meus colegas pelas apresentações brilhantes, aqui é sempre bom ouvir vocês falando. Bom, eu vou começar pela pergunta mais direcionada, né, a mim e o trabalho da Bore, né. Eu acho que uma parte do trabalho que a gente faz é exatamente o que a Tuane colocou nessa relação, né, dos cientistas com os jornalistas também, né. O que a gente tem que entender, tem que ficar claro para todo mundo que a ciência, foi mencionado aqui na mesa, a ciência tem uma dinâmica que é muito diferente do jornalismo. Então, o jornalismo que aborda a ciência, ele é um tipo de jornalismo, ele atende à dinâmica do jornalismo. Então, o timing para as notícias, a factualidade, é algo que você colocou, que é como que aqueles dados, aquelas informações se relacionam com a vida das pessoas, que isso é uma premissa do jornalismo, né? Não é notícia o que não afeta a vida das pessoas de alguma forma, né? Pode não ser diretamente aquele indivíduo e tal. Então, e acho que isso que tem que ficar bem claro, isso é parte do nosso trabalho também, fazer esse trabalho com os cientistas para que se entenda um pouco da dinâmica, né, do jornalismo. Então, o que a Gabi falou, essa coisa de estar disponível, e o que a Natália, tá, a gente vê a Natália na TV o dia inteiro, assim, ela está disponível, ela entende essa dinâmica,
porque saiu uma notícia, tem que ser comentada naquela hora. Não adianta falar, ah, amanhã, daqui 2 semanas, eu falo com você. Se você não falar, se o cientista que foi procurado não falar, outra pessoa vai falar, que não ele, ou aquele assunto não vai ser analisado sob o ponto de vista da ciência e das evidências científicas. Então, acho que isso é muito importante ter em mente, né? E não é uma questão de ficar refém do timing dos outros. É uma questão de entender mesmo. Se você quer que a ciência seja divulgada e você quer ter um papel nisso, na relação com a imprensa, essa disponibilidade é muito importante. Porque se você não fizer, ou o outro faz, e o outro pode não ser um cientista que vai analisar aquela informação, talvez de uma forma não ideal, ou aquele assunto não vai ser tratado. Então, isso é muito importante do ponto de vista do cientista. Do jornalista, a gente não faz trabalho direto com o jornalista. Então, a Bora é uma plataforma que os jornalistas se cadastram e acessam esses materiais lá. Então, no dia a dia, a gente não funciona como uma assessoria de imprensa que faz a relação direta, que oferece exclusiva, esse tipo de coisa. A gente trabalha em parceria com as assessorias, então todo o material que a gente divulga, se a instituição tem uma assessoria, o contato também vai lá. Então a gente não tem esse contato direto, só que a forma da gente divulgar os trabalhos científicos, aquele texto informativo que é chamado release, né? A gente faz de uma forma para entregar para o jornalista de uma forma mastigada, porque assim, o jornalista não vai ter tempo ou não vai compreender para ler um artigo científico, né? Por mais que ele seja especializado em ciência, você ler um artigo em física teórica ou ler um artigo, enfim, não é trivial. Então, inclusive para os pesquisadores, né? Uma pesquisadora na área biomédica, eu não teria capacidade nenhuma de ler um artigo na área de física teórica, astronomia, sei lá. Então, assim, esse mastigar é mostrar para o jornalista quais são os aspectos mais importantes daquela pesquisa, como aquilo afeta a vida das pessoas, que é o que vai gerar o interesse ou não de cobrir aquela pauta, e também a metodologia, que a Natália falou bastante, é preciso que a população, e daí a gente fala por meio da imprensa, porque é o que a gente faz, né? Mas de qualquer forma, que entenda o processo científico. Então não adianta só jogar um resultado sem explicar como aquilo foi feito, porque é isso que gera grande parte dos desentendimentos que a gente vê, enfim, tem visto a rodo agora na pandemia, né, de mostrar, por exemplo, que o medicamento, a cloroquina, que foi bastante citada aqui, né, enfim, tem que ficar muito claro o que é um estudo válido, o que é um pré-print. Isso é um trabalho que a gente faz com jornalistas, que também é bastante importante. Então, assim, trabalho, ele pode ser passado por revisão por pares, um pré-print ele ainda não foi avaliado, ele é ao contrário, né? Ele está na fase de escrutínio, que é essa ideia do pré-print, né? Tornar público para que aquele trabalho seja escrutinado e que o próprio pesquisador possa melhorar, essa era a ideia, né, inicial dos pré-prints, que ele possa melhorar, de repente até metodologicamente, para daí submeter para revisão por pares numa revista científica. Então, esse tipo de trabalho a gente faz. Mas a relação do cientista se dá diretamente com o jornalista, porque isso é muito importante no nosso trabalho. A gente quer aproximar essas duas comunidades, né? Essa é parte do trabalho também. É importante que essa relação se estabeleça e se fortaleça, e que é na prática que acontece. Não vai ser a primeira vez que um jornalista vai, que um cientista vai falar com um jornalista ou um jornalista falar com um cientista que aquela coisa vai sair redonda, né? É importante que se entenda, né? Que é óbvio que o jornalista tem que se preparar para fazer aquela entrevista, mas o cientista tem que entender que ele está falando com uma pessoa que não necessariamente cobre ciência, ou que se cobre ciência pode não estar familiarizado com a área científica específica dele. Então, essa coisa de não usar jargão técnico, tentar trazer os highlights principais da sua pesquisa, não querer explicar, entregar sua tese de doutorado antes de falar com o jornalista, porque ninguém vai ter tempo de ler, isso já aconteceu comigo, enfim. Então, eu acho que o principal aqui é o entendimento da dinâmica, né? E, inclusive, isso que você falou, né? Às vezes, um cientista, a gente já ouviu um monte de reclamação, né? Do tipo, eu falei 1 hora com o jornalista e ele só colocou umas aspas, lá, uma frase. A ideia, não, às vezes, não tem espaço, ainda mais se for impresso, né, o material, então você não tem espaço, só que se o cientista gastou e se o jornalista gastou 1 hora para ficar conversando, toda aquela conversa serviu para o entendimento do jornalista para fazer aquela pauta. Então ela é essencial, mesmo que só uma frase apareça no texto ou alguns segundos da fala apareçam na TV.
Então, toda essa conversa é isso que acho que tem que entender, assim, todo mundo. As dinâmicas são diferentes, mas elas não são incompatíveis. Muito pelo contrário, né? O jornalismo precisa dos cientistas como fonte, né? E os cientistas precisam dos jornalistas para que aquele conhecimento que ele produz não fique restrito ao meio acadêmico e, às vezes, a um nicho do meio acadêmico, né? Que é aquele grupinho, aquela linha de pesquisa, aquela área de pesquisa que ele pertence. Então, eu acho que é mais ou menos isso, assim. E isso faz parte da pergunta, eu esqueci de quem falou que a pergunta entre jornalismo, difusão e tal, acho que as demais pesquisadoras podem falar melhor, mas o jornalismo, eu friso, ele é, o jornalismo, quando ele cobre ciência, ele não necessariamente precisa estar na editoria da ciência, então isso é importante, é uma coisa que a gente frisa bastante, né, porque quando a gente pensa em jornalismo de ciências, pensa naquele caderno de ciência e você pensa em hard science, né, e não é. Como a gente falou bastante aqui, pesquisadores podem trazer evidências científicas para pautas no caderno de cidades. Né? Aqui acho que a gente está no ambiente propício para falar isso. Enfim, em qualquer um, na área de política, na área de economia, qualquer área pode ter um cientista falando, trazendo evidências científicas para aquele debate. Né? Então, lembrando, né, que o jornalismo científico ele está dentro da dinâmica do jornalismo. Divulgação científica é uma coisa, como a Natália falou, muito mais ampla, né? A Luísa passou também aqui bastante, existem vários tipos de iniciativa que são de divulgação científica, mas que não tem nada a ver com a prática do jornalismo em si. Acho que eu vou passar a palavra, porque acho que os outros temas, as demais pesquisadoras podem contribuir melhor. Obrigada, Ana. Bom, eu passo a palavra agora para a Gabriela. Tá bom. Bom, obrigada pelas perguntas também. Eu queria falar sobre três temas, e eu vou deixar os outros para Luísa e Natália, que acho que conseguem falar melhor também. O primeiro, sobre a questão do que é ser mulher pesquisadora e durante a pandemia, né? Que são muitas dificuldades que se somam. É muito difícil, vou falar para vocês, muito difícil. Ainda mais pensar em jornalismo científico, divulgação científica, seja o que for. Porque é isso, a nossa vida enquanto pesquisador e professor, não só ela não parou, como ela se intensificou profundamente, né? Essa coisa de dar aula pelo Zoom é o dia inteiro conectado, fazendo reunião, você não tem mais tempo de trânsito. Então, as coisas se intensificaram profundamente. Eu, como eu falei, tenho um filho em casa que está em homeschooling, eu tenho que cuidar dele, tenho que cuidar da casa, tenho que cuidar de dois gatos que vão ficar passando aqui, porque está na hora deles comerem, às 6 da tarde é a hora deles jantarem, até eu ir lá não vão parar, toco o interfone, é assim, a vida que você tem que dividir entre um monte de coisa. E aí teve uma coisa muito curiosa durante a pandemia, que eu nunca estudei gênero, gênero nunca foi um objeto de pesquisa para mim, e de repente gênero virou. Eu fui atropelada pela temática de gênero nas perguntas de jornalistas, então eles queriam saber se profissionais mulheres ou profissionais homens faziam diferença, eles queriam saber o que era fazer pesquisa, eu lembro que teve uma das primeiras entrevistas que eu dei, eu até chorei quando ela me perguntou, no meio de, assim, completamente intenso, e a jornalista falou no final da entrevista, e agora eu queria te ouvir o que é ser mulher fazendo pesquisa. Gente, eu chorei, eu falei, a primeira vez que uma jornalista me pergunta sobre mim. Né? Não sobre as pessoas que eu estudo, né? E a questão de gênero virou uma questão central, porque, de fato, a pandemia, ela exacerba desigualdades de vários tipos, isso tem sido mostrado por várias pesquisas, e uma das desigualdades principais que foram exacerbadas durante a pandemia é a desigualdade de gênero, né? Então, ser mulher, cientista, que quer ainda fazer divulgação científica na pandemia, é um peso enorme, né? É isso, meu filho, eu tenho... Filho, vou gravar, proibido abrir a porta do escritório, às vezes ele entra, né? É isso, faz parte. Uma segunda coisa que eu queria falar é sobre a coisa da relação com jornalista, que, assim, é uma outra lógica, e a gente tem que aprender a lógica, acho que a Ana falou muito... Às vezes é muito frustrante você ficar uma hora falando com a pessoa, manda um monte de material e contato, a pauta cai... Teve uma vez que eu gravei 3 entrevistas para a Globo News no mesmo dia, caíram as 3 pautas, e, assim, gravar a entrevista, Natália sabe, a gente vai, se arruma, passa a maquiagem, checa a base, vê a luz, é um negócio que você se prepara, né? E aí a pauta cai, porque aconteceu, o presidente falou alguma bobagem e ninguém mais quer saber da sua pesquisa, né?
Faz parte. E às vezes também para os jornalistas, o que interessa não é exatamente o seu ponto fundamental. Teve uma agora nessa última survey, que a gente lançou o relatório faz 2 semanas, a gente colocou uma pergunta, assim, são 53 perguntas sobre como o profissional está se sentindo, vivenciando e sendo tratado na pandemia. Aí tem uma pergunta sobre crença na ciência, em que a gente pergunta se o profissional acredita ou não na vacina, na tratamento precoce. É uma pergunta, de 53. E aí, a principal matéria que saiu falando da pesquisa saiu com uma matéria deste tamanho, falando que 1/3 dos profissionais de saúde no Brasil não acreditam na ciência. Poxa, minha pesquisa era toda para fortalecer os profissionais de saúde, é toda para dar visibilidade, e deu visibilidade para um negócio horroroso. Mas é isso, é a pauta que interessava para jornalista e, enfim, faz parte. Saíram outras reportagens depois falando sobre as outras coisas. Mas faz isso, a gente não controla, e se a gente coleta o dado e o jornalista pega, o jornalista vai divulgar, né? Enfim, e aí a última coisa que eu queria falar é sobre como é que a gente debate o conteúdo que tem a relação com a vida das pessoas, ainda mais num momento de muito negacionismo. Aí eu vou deixar muito para a Luísa e para a Natália falarem, porque eu acho que elas vão ter uma outra perspectiva. A minha perspectiva é o seguinte, eu trabalho com um objeto de pesquisa que afeta muito a vida das pessoas e ele é muito concreto. Porque, por exemplo, as reportagens que saem, em geral, na televisão, falando sobre as minhas pesquisas, vão lá e colocam o profissional de saúde que está internado na UTI. Vão lá e entrevistam a agente comunitária de saúde que não recebeu máscara. Vão lá e falam com a agente penitenciário que não recebeu apoio do governo. Então, são pesquisas que são muito fáceis das pessoas entenderem qual é o impacto daquilo, e transformar a ciência em algo cotidiano, né? Eu falo que, por exemplo, essa coisa de que os profissionais estão sendo hostilizados, eles vão lá e entrevistam uma enfermeira que apanhou. E pronto, assim, o meu dado, o meu número vira realidade muito fácil. Então, no meu caso, no tipo de pesquisa que eu faço, não é difícil das pessoas entenderem sobre o que eu estou falando e isso se conectar com a vida delas. Dá até para ter apelo emotivo. Em geral, a mídia faz isso, faz, cola um apelo emotivo nas coisas que eu tenho, no tipo de pesquisa que eu tenho feito. Mas eu sei que é um universo completamente diferente de outras pesquisas. E aí eu não consigo falar sobre as outras, mas sobre as minhas, não é difícil fazer essa conexão por causa do objeto. É isso. Obrigada. É, Luísa? Sim. Ok, deixa eu ver, porque tem perguntas diferentes, né? Deixa eu ver o que eu posso sobrevoar aqui. Um é a questão dos diferentes conceitos, né? Que o rapaz pergunta, desculpa, eu não peguei o nome. Fala de jornalismo, marketing, educação e difusão, né? E pergunta qual que seria o mais adequado. Primeiro, assim, esses 4 conceitos são bem diversos, né? O jornalismo tem uma especificidade, o marketing tem outra especificidade, a educação ela é bem ampla, inclusive você pode trabalhar com educação formal e não formal, pensando na não formal, você tem toda a área de divulgação científica aí, museus, mídia, etc, etc. E difusão, conceitualmente, é a palavra que é usada de uma maneira mais ampla, tanto entre pares e como não pares, né? A palavra mais ampla de circulação de ideias, digamos assim. E aí ele pergunta o que, que seria o mais, o que se deveria usar, né? Aí entra também com a pergunta da Tuane sobre os modelos, modelos dialógico e tal. Eu, particularmente, acho que não tem fórmula mágica. Acho que justamente a beleza da divulgação científica é a diversidade. Acho muito importante a gente trabalhar com essa diversidade e a gente associar as vantagens e desvantagens. Todas as estratégias e ferramentas têm vantagens e desvantagens, têm limitações. A Tuane mencionou a questão do dialógico. É extremamente importante a gente envolver a sociedade, a percepção da sociedade, etc. Mas também, aí pensando no mestrado que a gente faz em divulgação científica, a Tuane agora está na especialização da gente lá de divulgação científica, a gente fala muito dos modelos de divulgação científica e muitas vezes a gente no entusiasmo que é importante ter de falar do engajamento público, como é que a gente faz atividade de divulgação científica muito mais interessante, que a gente envolva os diferentes setores da sociedade, etc, etc. Mas muitas vezes a gente acaba também jogando bebê com a água do banho,
né? Então, a gente tem, por exemplo, uma fala, não, esse é modelo de déficit, quando a gente está se referindo àquela situação em que se imagina a sociedade como cheia de pessoas que são homogêneas, uma massa ali no Maracanã, e que a gente abre a cabeça das pessoas, bota informação e que isso vai resolver o problema das pessoas em relação à ciência, à sociedade, etc, etc, né? E a gente justamente tenta mostrar aí na especialização, no mestrado, em outros estudos, que a coisa não é assim, né? Mas eu acho que isso tem razão, tem que ser feito, tem que ser pensado, tem que ser criticado, mas eu acho que também a gente não pode perder a importância de passar informação científica mesmo também, né? Que esse modelo de déficit que é criticado, muitas vezes a gente, assim, não é só passar pacotinhos de conhecimento. Gente, informação e evidência científica também é importante. Então, assim, isso para dizer que eu acho que, assim, os modelos, a coisa dialógica é extremamente importante, a gente tem que entender a sociedade, tem que envolver a sociedade, mas também acho que a gente não deve ter uma fórmula mágica, um produto mágico que a gente acha que vai estar resolvendo em termos de divulgação científica. Eu apoio muito a diversidade, acho que a beleza é a diversidade. Nessa relação entre jornalista e cientista, aí dá mil discussões, a gente participa de um monte de coisa e tal. Agora, eu acho que essas discussões, elas estão muito focadas no cientista como o foco da discussão, né? Eu gosto muito das outras discussões que considera como duas culturas profissionais diferentes, em que tem jornalista que às vezes simplesmente não sabe fazer pergunta certa, pergunta boa, né? Eu mesma, às vezes, sou entrevistada e me fazem 20 perguntas completamente genéricas que a gente sabe que não é o caso que a Ana Paula está falando, de que às vezes vai estar... eu posso estar falando uma hora com ele, mas que aquelas 20 perguntas genéricas não vai ajudar. Eu acho que é uma questão de não estar sabendo fazer a pergunta certa. Mas aí também tem o cientista que também exige um tipo de pergunta que também não cabe, às vezes, ao jornalista fazer. Então, sim, eu acho que essa discussão é fascinante. Acho que são culturas profissionais diferentes que precisam ser respeitadas, que o foco numa entrevista não deve ser no cientista, deve ser nos dois e nos públicos, a quem se destina a informação, e eu acho que a gente tem que pensar com bastante cuidado aí essas relações, digamos assim. A pergunta que foi feita é interessante, de como é que é a mulher, ser mulher fazendo pesquisa, né? É interessante porque a minha trajetória é o contrário, por exemplo, da Gabriela, né? Eu, na verdade, comecei como jornalista. Minha formação em comunicação social, comecei atuando como jornalista. Fui fazer pesquisa pela minha ansiedade, pelo meu drama, digamos assim, de pensar como é que a gente pode... Eu sempre trabalhei com divulgação científica, desde que eu estava na universidade, já caí num projeto de divulgação científica, já descobri que era essa a minha praia, sempre atuei nessa área desde 87, lá comecei, lá fiquei, aqui estou, mas comecei com prática, como jornalista de divulgação científica, fui caminhando muito jornalista e divulgadora científica de uma maneira geral, e foi justamente como editora da Ciência Hoje das Crianças, em que a cada dia eu estava ali trabalhando, pensando justamente nessa diversidade, na importância de se ter diversidade quando se fala de ciência para criança, da responsabilidade, né, de fazer uma revista em que chegava para o interior do Brasil com crianças com cabeças e contextos sociais, econômicos, etc., muito diferente, foi me dando aquele drama, aquele dilema, como é que eu posso fazer uma divulgação científica que seja consistente, interessante, importante, relevante e tal. E foi aí que eu comecei a fazer pesquisa. Fiz o mestrado, depois fiz o doutorado, e aí é super engraçado, porque eu tenho formação em comunicação social, e o meu doutorado, o diploma é bioquímica médica, que, na verdade, a tese é em divulgação científica, mas, enfim, é uma trajetória um pouco ao contrário, pelo menos a da Gabriela, né? Então, comecei como jornalista e como divulgadora, e atualmente sou pesquisadora, CNPq, produtividade, essas coisas todas, e continuo e acho que e espero nunca perder. E isso não vai ter um gato aqui passando, não. Já passou na Natália, na Gabriela, aqui não vai passar, mas poderia. Mas
mas essa é uma coisa que eu me orgulho muito, de conseguir manter os dois chapéus, tanto como pesquisadora e como divulgadora da ciência, e manter esse diálogo, essa retroalimentação. Enfim, cala a boca um pouquinho para deixar a Natália falar para a gente também, não monopolizar o debate. Obrigada, Luísa. Natália? Vocês já falaram tudo, eu acho que eu vou pegar só o tema do negacionismo, que é mais próximo do meu trabalho, do meu dia a dia, e na verdade só para comentar que existem vários estudos científicos interessantes sobre como conversar com negacionistas, tem manuais publicados pela própria OMS para como conversar com negacionistas de vacinas, tem trabalhos do Philip Schmidt e da Cornelia Betch, que são dois pesquisadores que trabalham também com o discurso de negacionismo, e que tem trabalhos fantásticos publicados com, inclusive, manuais e técnicas de como debater com negacionistas, e algumas coisas que eu acho que vão muito contra o senso comum, né, que muita gente fala, não adianta conversar com negacionista, então, cientificamente, adianta. A gente tem estudos que mostram que adianta, e que repetir a mensagem também adianta, e que quanto mais você repetir a mensagem correta, maior a probabilidade de você conseguir convencer alguém, mesmo que esse alguém esteja muito infiltrado em movimentos negacionistas. Né? Existem técnicas para conversar com negacionistas, técnicas de retórica, técnicas de linguagem, né? Então, são coisas muito interessantes e que têm estudos científicos bastante sólidos que podem nos nortear, se algum de vocês tiver, né, esse sonho insalubre de um dia fazer isso ao vivo e a cores. Eu tenho colegas do movimento cético que frequentaram reuniões de terraplanista para conversar com as pessoas. Então, assim, tem experiências pessoais riquíssimas de pessoas que realmente engajam com isso, mas que nos trazem muita coisa, de como funcionam esses movimentos. Porque uma coisa é o movimento negacionista, uma coisa é você fazer parte de um movimento terraplanista, de um movimento antivacina, que são movimentos realmente, no caso do movimento antivacina, um movimento perverso e financiado para isso. E é completamente diferente você ser propagador desses movimentos, que são aí realmente pessoas inescrupulosas e perversas, e você ser um recipiente desses movimentos, você ser vítima desses movimentos. Então, acho que o maior trabalho, o maior benefício que a gente pode fazer é falar para esse público, que são as vítimas desses, as pessoas que são vulneráveis a esses movimentos negacionistas, mas que estão em cima do muro, são realmente aquele público que a gente chama de hesitantes. Por que que eles estão hesitantes? Porque eles ainda não formaram uma opinião. E é para esse público que a gente fala. E muitas vezes, quando a gente debate com um negacionista, é para esse público que a gente fala. A gente não vai convencer o negacionista. Vamos fazer uma mesa redonda com um astrólogo para convencer o cara que a astrologia não é ciência. Não é para ele que eu estou falando. Eu vou falar para quem está assistindo, ouviu falar daquilo, não sabe bem o que é e quer entender. Então, definir muito bem para qual público eu estou falando e qual que é o meu intuito com isso? O que que eu quero? Eu quero simplesmente fazer com que a informação circule, né? Uma coisa que o meu editor-chefe da revista Questão de Ciência fala muito é que a gente tem obrigação de fazer a informação correta circular. Ela tem que estar disponível para esse público que está em dúvida, para esse público indeciso. Eles não podem dar um Google em vacinas, ou em vacinas causam câncer, vacinas causam autismo, vacinas alteram meu DNA, vacinas te transformam num jacaré. A pessoa não pode dar um Google nisso e cair no site do antivacina, ou, no nosso caso, do Ministério da Saúde. A pessoa tem que cair em sites confiáveis, onde ela possa realmente ter boa ciência explicada de uma forma didática, de uma forma acessível e, claro, de preferência gratuito, mas isso a gente nem sempre consegue. A gente fez questão de manter a revista Questão de Ciência online gratuita e sem anúncios, porque a gente quer uma leitura fluida. Isso foi uma exigência do editor-chefe. Então, a gente trabalha muito nisso. A gente garante que a informação correta circule. E daí a gente tem outras ações onde a gente vai tentar realmente provocar pensamento
pensamento crítico, que são os seminários, que são os cursos, que são parcerias com escolas públicas para tentar colocar isso desde cedo no ensino fundamental e médio, que são provocações para que a gente retire ensino de pseudociências das universidades públicas. A gente reclama que os médicos receitam cloroquina, mas a gente ensina um monte de bobagem nas nossas escolas de saúde e de medicina. Então, esses conceitos, eles precisam ser provocados para mudar. A gente precisa trazer isso para o debate público. Acho que esse é o primeiro passo para combater o negacionismo. Né? E daí talvez tenha respondido um pouco da última pergunta do Luiz César, né? De sabe, o que, que a gente coloca no ensino, o que, que a gente prioriza. Eu acho que é um pouco disso, né, Luiz César, que a gente já tinha até discutido em outras lives, de você trazer isso para o debate público e para o ensino, desde o ensino fundamental. É possível. E daí, concordo com Luísa, que são diferentes linguagens para diferentes públicos que a gente vai usar, não tem receita de bolo. E todas as abordagens vão funcionar para diferentes pessoas. Então, esse pessoal que quer colocar regra de você não pode falar assim, você tem que falar assado, se você falar assim, você está afastando as pessoas. Não, você sempre vai estar falando para alguém. Defina qual é o seu público, estude qual é aquele público, como que você pode se relacionar melhor com ele e, principalmente, se relacione com ele. Pergunte, ouça. Senão você nunca vai saber como é que eles funcionam. E muitas vezes a gente tem que lembrar que depende também da situação. Quando a gente está numa pandemia, e se a gente está enfrentando realmente um problema de negacionismo, vai ter hora que a gente vai precisar dizer, como vocês devem ter ouvido alguém falar em público, põe a porra da máscara! Porque tem hora que não dá mais para pegar no colo a população e falar, ô, vamos usar máscara, poxa, usar máscara é importante. Tem uma hora que você tem que falar. E daí essa mensagem vai sendo multiplicada, porque ela é engraçada, porque ela é mais forte, e daí ela vai chegando em mais gente. Então, aquela máxima que é muito repetida, às vezes, pelo pessoal que está começando na divulgação de ciência e ainda está um pouco confuso, né, que fala, ai, não, você não pode falar grosso, você não pode... Né? Mesmo quando Luísa comentou, ah, sabe, o cientista que chama de burro as pessoas... Pô, mas Luísa, mas quem aqui no Brasil ficou... Qual cientista brasileiro durante a pandemia que chamou alguém de burro por não se vacinar? Né? Então, acho que a gente... Sabe, claro que ninguém vai chamar de burro, mas ter uma mensagem um pouco mais forte muitas vezes é necessário, porque a gente está há um ano com uma pandemia e pessoas estão morrendo. Então, saber dosar isso, mas sempre com respeito, mesmo quando a gente faz, sabe, quando eu faço uma brincadeira dessas na Globo News, põe a porra da máscara, não estou xingando ninguém. Eu estou fazendo uma brincadeira e colocando um palavrão no meio, porque, né... Bom, primeiro porque escapou, mas segundo porque realmente fica engraçado e chega em mais gente, faz as pessoas pensarem. Então, saber fazer esse tipo de medida, eu acho que é uma questão de treino e, como eu falei, tem bastante trabalhos que ajudam a gente a fazer essas medidas. E daí, quem quiser, depois eu posso fazer uma bibliografia. Né, aí, o Lee McIntyre, que é um filósofo que eu gosto muito e que eu já deixo recomendado aqui o livro dele, Scientific Attitude, ele vai lançar um outro agora em maio, que é justamente como falar com negacionistas, e que é baseado, ele é um dos personagens que foi numa conferência de terra plana. E esses filósofos modernos da ciência, como Lee McIntyre, alguns nem tão modernos como Helen Longino, acho que são filósofos que vale a pena a gente ler, para a gente ter uma visão menos hard science, né? Eu acho que eu que sou das hard sciences, eu aprendi muito com esses autores, né? Para a gente ter uma visão um pouco mais ampla de justamente o que o Luiz César falou, que não é só o conhecimento científico que permeia o comportamento das pessoas, não é só a racionalidade. A racionalidade é necessária, a gente precisa ensinar a pensar, mas a gente precisa entender o mundo onde esse pensamento está inserido. Bom, muito obrigada, gente. As respostas foram maravilhosas e acredito que contemplaram todas as perguntas que foram feitas. A gente tem aqui no chat do YouTube vários elogios à mesa. O pessoal realmente ficou muito feliz e empolgado com essa discussão, que, claro, tem rebatimento na nossa prática. Então, para além
da equipe da comunicação que está enlouquecida com as informações que vocês colocaram aqui. Tem também o público do observatório, as outras pessoas que estão prestigiando o nosso seminário, que também, enfim, nos prestigiaram e colocaram esse conhecimento que vocês trouxeram como, de fato, algo para ser refletido e incorporado nas suas práticas. Eu vou encerrar, então, a nossa mesa por aqui, agradecendo novamente pela presença de vocês. Muito, muito obrigada. Enfim, que esse debate da divulgação siga sendo produzido, né, para que a gente fale e coloque cada vez mais na rua aí a excelência da pesquisa brasileira, que é produzida dentro das universidades brasileiras, nas suas mais diversas vertentes, nos mais diversos formatos e linguagens, entendendo com quem a gente está falando. Obrigada, gente, novamente. Obrigada a todo mundo que nos acompanhou até aqui. Uma boa noite, um bom descanso para todo mundo. Boa noite, obrigada. Obrigada, boa noite. Boa noite. Agradecendo a presença de todas e todos, damos por encerrada a mesa redonda, a divulgação científica e seus desafios atuais. E o seminário O Direito à Cidade em Tempos de Inflexão Ultraliberal. Em breve, ocorrerá o próximo evento do Congresso, O Futuro das Metrópoles e as Metrópoles no Futuro, que será o ciclo Cadernos Metrópole. Fiquem atentos aos informes da rede. Muito obrigada pela participação.